inteligência limitada. Olá, terráqueos. Inteligência limitada. Olá, terráqueos. Inteligência limitada. Olá, terráqueos. Olá, terráqueos, como é que vocês estão? Eu sou o Rogério Vilela e está começando mais um Inteligência Limitada, o programa onde a limitação da inteligência acontece somente por parte do apresentador que vos fala. Sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais pop do que a minha, do que a sua, cara. Muito mais pop, cara. A sua não é pop? Cara, a minha vida é pop. É geek. É geek, a minha vida é geek. Eu assisto bastante coisa. Por exemplo? Pensou muito. jogo do Corinthians. Eu acho bem pop. Isso é pop. É pop. É pop. E vida. Vida o quê? Vida. A sua vida. Não, o jogo do Corinthians é minha vida. Ah, tá, mas não, não, de séries, cara. Qual foi a última vez que você foi no cinema? A última série... Cinema. Cinema, cara... Fala a verdade. Foi aquele filme que ficou muito famoso aí de casal, comédia romântica. Meu Deus! Com a Sidney Sweeney e o menino do... Você gosta mesmo de cinema, hein? Caraca. Cara, aquele filme que ficou muito famoso por ser de casal. Cara, eu esqueci o nome do filme, mas é um filme que você vai, pra você ir ver de casal. Com certeza não foi você que escolheu, né? Não, é óbvio que não. Se você não, você saberia pelo menos o nome. Cara, sim, mas... Tá, é um... seriado na televisão, série. Cara, a última série que eu assisti foi Chicago PD. E gostou? Cara, eu gosto bastante de série policial, acho. Coisa de ficção científica. Passa. Não, não, eu gosto, eu só não tô lembrando, agora eu tô nervoso. Tá bom, então. Como vai ser a participação do pessoal nessa live? Galera, é o seguinte, hoje é uma live muito especial, então você pode mandar aí o seu superchat pra gente ler as suas perguntas, certo? Então, mandem perguntas, mandem os superchats, tá ok? Não esquece de dar o like, se inscrever e tornar-se membro pra não perder nenhuma live. Tá nervoso hoje, cara, eu tô sentindo que você tá nervoso, cara. Cara, eu tô nervoso. Relaxa, não, tudo vai terminar bem, cara. Amém. Tudo vai terminar bem. Amém. Sabe por quê? Por quê, cara? Porque Pablo Marçal disse que tudo vai terminar bem. E se Pablo Marçal disse que tudo vai terminar bem... É porque tudo vai terminar bem. Exatamente. E antes de falar com o Érico, quero falar com vocês aí em casa, Terráqueo. Olha lá, Terráqueo, você já quis ter seu próprio negócio digital? Trabalhar como nós aqui ou como o Érico Borgo também? Trabalhar com internet? Então, o nosso parceiro do episódio de hoje vai te ajudar muito nisso. Jovem Mancebo é a Hotmart. Jovem Mancebo é muito coisa... Eu coloquei minha idade nessa parada. Colocou, cara. Né? Colocou, mas... É a marca mais escolhida para quem quer ter produtos digitais. Hotmart é um ecossistema completo, não é, ô Tuts? Exatamente, cara. Soluções seguras integradas. Nossa! Nossa, fala de novo, que bonitinho. Soluções seguras e integradas. Para quem deseja criar, vender e escalar de verdade negócios digitais. Todas as soluções são pensadas especificamente para esse mercado e seus desafios. Não precisa saber programação de nada, nada, nada. Na Hotmart, você começa seu negócio do zero e pode vender em qualquer lugar do mundo. Mundo em inglês, você sabe. É Word. Em francês? É Mundi. Em italiano? É... Mundo. Em japonês. É... Hokuro no Biko. Eu acho. Acho que não. Cara, eu tenho certeza que... Tá bom, então... Então você vende no mundo inteiro. Só na Hotmart, os criadores de conteúdo vendem muito mais. O Érico Borgo escolheu a nerdice como carreira. Um cara essencialmente curioso. Ser nerd antigamente era visto como ruim. E hoje não é mais assim, pois os nerds prevalecem no mercado digital. Como dizia o Maurício Ricardo, lembra? Naquela música... O nerd de hoje é o cara rico de amanhã. Tá totalmente certo. Então aproveita essa sua veia nerd e se você tem algo para ensinar pro mundo, vai na Hotmart e cria o seu próprio curso. Pode ser curso do que você souber fazer, curso de receita de bolo vegano ou até um curso de produção de histórias em quadrinho. O Érico tá com curso lá, não tá? Vamos falar dele então depois. Vai ter link, a gente vai deixar tudo aí. Vai ter certo? Tudo aí. Ô Tuti, você tem uma habilidade que poderia gerar algum curso no Hotmart? Cara, eu tenho. Tô até com medo. Eu tenho. Não, não, eu tenho algumas. Tá bom. Tenho, mas eu acho que a minha habilidade favorita é tipo, te irritar. Cara, você tem... Cara, eu tenho essa habilidade. É incrível. É muito louco pensar nisso, que tem sempre alguém querendo saber alguma coisa. E na Hotmart dá para começar um produto digital do zero e construir um baita negócio. A Hotmart ajuda a descomplicar tudo e te faz vender mais. Para saber mais, tem link na descrição e QR Code na tela. Na tela, exatamente. Só apontar o celular aí. QR Code na tela, o pessoal apontar. Aponta o celular que vai direto. Daí, se você estiver vendo pelo celular, o link tá na descrição. Exato. E eu vou falar também de outra coisa muito legal, não é, o Tutis? Exatamente. Que é... Oh, vocês que amam filmes e séries, quero indicar para vocês o podcast Tomada 2, apresentado por PH Santos, que já veio aqui, e Marcelo Hessel, que deu bolo na gente. O dia que veio o Omelete, veio todo mundo menos ele. Menos ele. Veio o Pierre, veio o Forlani e faltou ele. Então... Tá faltando o resto, vem pra cá. Dois cinéfilos amados pelos brasileiros. O Tomada 2 leva você a uma viagem honesta, profunda e o quê? Te peguei agora, hein? Me pegou, cara. Me pegou. Me pegou. Sensual. É, você tem que adaptar, você tem que... Sendo que é o Hessel sensual. É, sensual. É sensual. Cara, sensual. Acha um adjetivo sensual aí. Profunda, honesta, profunda e sensual. Sensual, tá bom. Sensual, pode ser divertida sensual também. É o Hessel, cara. O Hessel é um homem sensual. Exatamente. Pelo mundo dos mais recentes filmes e séries da indústria do entretenimento. A cada episódio, nossa dupla falará sobre os últimos lançamentos. É, né? Unindo conhecimento e bom humor, eles explorarão a trama, os personagens, as atuações e as técnicas cinematográficas, sempre compartilhando suas opiniões sinceras, sem perder a ternura jamais. Contarão o que funcionou, o que não funcionou, o que odiaram e o que amaram, toda semana nas terças-feiras, exclusivo no Amazon Music, no Amazon Music, sim. E nas sextas-feiras, os novos episódios serão disponibilizados em todos os serviços de streaming e no canal Wondery Brasil, aqui no YouTube, certo? Exatamente. É isso? Não, não tem mais coisa. Tem link, tem o QR Code na tela. E tem vídeo também. E tem um vídeo. Você vai soltar agora ou depois? Vou soltar. Duvido. Ah, você duvida? Eu duvido. Você então duvida? Tem vídeo dos apresentadores aqui para mostrar para vocês. Solta o vídeo. Olá, eu sou o PH Santos. E eu sou o Marcelo Hessel e eu tô aqui para fazer um convite. A gente tá começando um podcast novo, se chama Tomada 2. No Tomada 2 a gente vai trazer um novo olhar para os principais filmes e séries do momento. Para isso vai ter episódio toda sexta, onde quer que você escute seus podcasts e também no YouTube da Wondery Brasil. E vai ter episódio toda terça também, mas esses aí só no Amazon Music. É isso aí, é de graça. Baixa o aplicativo e a gente se vê no Tomada 2. Foi? Foi. Então é isso, né, Tuti? Exatamente. Informações adicionais. Cara, tem tudo aí. Tem o QR Code tá na tela. O link tá na descrição. Você não tem por que não ir, certo? Exato. Vejam lá e comentem, deixem nos comentários as suas... suas considerações. Considerações, exatamente. E agora vamos para o nosso patrocinador que está quase todo episódio aqui com a gente, que é a Insider. Essa camiseta da Insider, vocês já sabem, quando eu viajo, estive agora no Ártico, fui ver a Aurora Boreal, levei moletom, levei undershirt, levei cueca, levei meia, tudo da Insider, porque é só meter na mala, ela desamassa no corpo, é antiodor, não fica aquelas pizzas. Antibacteriana, exatamente. Cara, anti-tudo. Então... Terráqueo, março, temos o Dia do Consumidor, porém Insider gosta tanto dos seus clientes que resolveu fazer março inteiro ser o mês do consumidor com ofertas do Balacobaco. Olha só, fica ligado, o cupom de março é o Inteligência 15, que dá quanto por cento de desconto? 15%. Isso é muito rápido, porque 15, Inteligência 15, 15% de desconto. Só que é em todo o site da Insider e não é só isso, porque nesse mês de consumidor já vão ter várias ofertas lá. Exatamente. Né? E juntando com o nosso cupom pode chegar até quanto? 38% de desconto. O gerente ficou louco. Isso mesmo, 38%. Então aproveita lá para pegar suas tech t-shirts, meias, cuecas e renove seu guarda-roupa clicando no link ou apontando o celular para o QR Code presente para o Érico, que muita gente diz que a gente é do mesmo multiverso. Eu, o Érico e mais quem que o pessoal fala que é parecido, né? Olha aqui, ó. Eu não acho parecido, não acho, sinceramente. Cara, quando tá do lado, não parece. Não parece, mas foto talvez. No imaginário... E você não pinta a barba, eu pinto. Você pinta, né? É, porque ela tá mais branca que a sua. Você já viu ela brancona ou não? Fica tudo cheio de falha, né, com essas coisas. O Érico não é só aqui, ó, é bonitão aqui, é só aqui. O meu fica tudo... Mas tá começando a ficar um treco meio desigual, ela tá começando, ela tá começando a ficar branca pra um lado só. É, então... E aí eu tô começando... Aqui não espalhou ainda não, né? O brancão. Eu sei lá, velho. Outro dia eu tava me olhando e falei, cara, você não tinha o cabelo mais branco? O que que tá acontecendo? De repente, cara. Então, mas parece que tava mais branco, tá menos branco agora. Não sei se eu tô... Ah, é? É, sei lá. Ah, isso eu já não sei. A barba não, a barba continua. Eu não sei se é o tamanho do cabelo que eu tô... Mas eu acho, posso estar enganado. Você tá mais magro da última vez que você veio, não tá? Tô mais magro, tô mais magro. Porque você tá treinando, tá fazendo alguma coisa? Ah, tô, né? Porque você vai ficando velho, aí você... É uma indireta pra mim. Que eu tenho que treinar, é isso que você veio me dizer. Eu não, tá vendo? Todo mundo vem aqui. Não, mas eu tô na luta também. Eu emagreci. Tá aí, tá umbrudo. É, exatamente. E aí, eu queria começar aí com esse impacto que eu tive com a sua... com o seu vídeo no seu canal falando que acabou tudo, você não é mais nerd, você não assiste mais nada. Os caras que invertem. Você odeia a cultura nerd, não vai fazer mais nada. E agora você vai trabalhar de contador numa contabilidade. É isso agora? É isso, eu assisti aquele... Ruptura. E falei assim, esses caras vivem bem. Aliás, que série fantástica. Esses caras vivem bem. Né? Mas e aí? Cubico, vontade de ter um cubículo. O que é? Você vai dar uma parada, vai dar vai para os novos projetos? O que tá rolando? Esse era meu plano desde 2020. Era o meu plano lá quando atrás. Saiu do Omelete, eu falei, pô, vou fazer outras coisas. Tanto... Só que aí pegou coisa pra caramba, né? É, só que o que acontece? Quando eu saí do Omelete, veio a pandemia. Né? Logo na sequência ali. Tipo, eu acho que eu devo ter conversado com eles em fevereiro, final de janeiro, uma coisa assim. Logo em seguida já. E aí... E, pô, minha decisão estava tomada já há algum tempo, né? Tipo, quando eu informei os caras, tal, que eu ia sair, a minha intenção era era dar uma guinada total de carreira. Falar assim, não, eu não quero mais falar das coisas dos outros. Ah, produzir. Eu quero começar a produzir coisas. Quero me aventurar, errar, tipo... fazer merda, ser criticado, ver se fica bom, se não fica, entendeu? Eu acho que você tentou fazer isso dentro do Omelete, né? Com algumas séries, com algumas coisas lá, ou não era... Não era isso. Não era isso lá. Ah, não? Não, lá não era a pegada do Omelete fazer isso, né? A pegada do Omelete é outra. É. E... Até teve alguma coisa ali, tipo, eu coordenei aquele livro, Ordem Vermelha, o volume 1, né? Junto com... O Felipe Castilho. Teve uma série meio The Office lá também. É, mas isso eram coisas que apareciam de produtoras, né? Ah, de fora. O próprio Choque de Cultura. Foi um sucesso absurdo. Absurdo. Eram coisas que apareciam de produtoras e... Não o Choque. O Choque foi até o Thiago Romariz que ajudou, teve a ideia também. É mesmo? E tal, foi. Porque os caras falaram de futebol, falou, pô, se vocês falarem de cinema... Ele era fã pra caralho dos caras, e ele chegou um dia pra mim e falou assim, puta, o que você acha de chamar esses caras, ver se a gente faz alguma coisa meio nerd e tal? Eu falei, acho do cacete, eu acho bem engraçado. Foi bom pra caramba, né? E aí, tanto que... Então ele foi meio que um... Só um minuto, ô Tuts, você vai... É isso mesmo? Você... Com essa toda essa... Esse barulho, é tão difícil, você tá bem? Tá bom, então, obrigado. Você viu, cara? Ele ficou 2 horas pra tirar o negócio e derrubou o negócio aqui. Desculpa, Imagina. Então tinha algumas iniciativas meio isoladas, assim, mas não era uma coisa que era perseguida, sabe? Tipo, puta, temos que montar uma produtora dentro de casa e criar as coisas. Apareciam algumas coisas e a gente perseguia ou não e tal. Fazer alguns filminhos de divulgação da CCXP, né? Mas nunca foi um negócio que eu virava e falava assim, puta, eu quero escrever, eu preciso escrever algo, eu quero escrever, eu quero me aventurar numa parada diferente aqui e tal. Então, quando eu saí de lá, eu falei, porra, eu não quero mais ficar falando as coisas dos outros, não quero, chega, tá bom já. Porque cansa... Não é nem falar. Eram 19 anos fazendo a mesma coisa. E tem que assistir tudo também, né? Porque te esperam... Por exemplo, Duna. A primeira coisa que eu falei, assistiu Duna, mas... Duna é uma coisa que você gosta, mas você tem que assistir todas as séries que saem. Madame Teia. Madame Teia. Tem que ver. Tipo, eu coordenei o fim do canal com a estreia de Madame Teia. Eu falei, não quero assistir. Eu não quero assistir, eu não quero ter que passar por Madame Teia. E teria, né? Teria, lógico, né? Tipo, a galera espera, fica, pô, cadê Madame Teia? Pô, então, cara, até pra falar mal você tem que assistir, né? Mas não quero, não quero passar por isso. Eu não assistiria, tipo, na vida real eu acho que não assistiria Madame Teia. Então, deixa. Ou quem sabe um dia, esses filmes assim, eu deixo pra assistir em algum voo. Tô ligado. Algum voo zoado. Eu voo de 10 horas. Aí eu falo, pô, tu vou assistir Madame Teia. Hoje eu vou assistir. E aí não fica nem tão ruim. Eu assisto um monte de bosta em voo que fica melhor. Sabe? Eu assisto um filme de terror no voo também que eu não assistiria normalmente. Filme de terror eu assisto pra cacete em voo. Não é? Porque passa rápido, né? Sei lá, é mais legal. Não sei por quê, não sei. Então eu tinha essa vontade, sempre tive essa vontade. Então, tipo, quando saí do Omelete, a primeira coisa que eu fiz foi escrever meu livro. Escrevi o livro... muito bom mesmo, você veio aqui, divulgou, aliás, tá em todo lugar ainda? Tá, pela Sextante e tal, né? Acho que quando eu vim aqui, a gente estava no financiamento coletivo. Exatamente. E depois ele saiu pela Sextante, com outra capa tal, né? Com uma edição, teve uma edição de colecionador ali, de apoiador, e a edição pública, né? Que é a da Sextante, que tá aí em todo lugar ainda. E a galera continua lendo, me mandando mensagem e tal. Eu fico feliz pra burra. É uma das coisas que eu mais tenho orgulho é do livro. Então, pô, quando eu escrevi o livro, terminei de escrever o livro, falei, pô, eu consigo fazer isso, sabe? Tipo, não só consigo, como consigo e gosto. E é um treco que eu adoro escrever, cara. É fechar tudo, desligar o WhatsApp, sabe? E ficar ali. Entrar no mundo. Vou pro mato. tem um sítio, fico lá, criei um estúdio no sítio, que é onde eu... se a cachorra me deixa, porque eu tenho um monstro... Pinhal ou não? É sul de Minas. A Natália falou que vocês a gente reveza, opera, né? Ela veio aqui. Veio e ela falou desse sítio também. E ela falou que você reveza. Eu tô pra comprar um lá em São Francisco Xavier, por isso que saiu o assunto. São Francisco Xavier que é mais ou menos perto, né? São Francisco Xavier é uma delícia. Vai até São José dos Campos, né? Aí passa por Monteiro Lobato e São Francisco Xavier. Todas essas cidades ali. Pinhal segue um pouco mais, né? Pra frente, indo pra Campos, não é? No sentido de Campos. E lá também é montanha, mesma coisa, né? Ah, cara, é uma delícia. É demais, tipo, o lugar que hoje que eu sou feliz é lá. Então, eu queria isso, pra escrever. Eu sonho isso, assim. Pegar uns 4, 5 dias, uma semana, vou lá e fico lá. É meio estereótipo, né? O estereótipo do escritor isolado e tal, né? Ou é isso, ou é o cara na cidade, num apartamentozinho tipo Nova York, tudo apertado. E vai escrever no café. Né? Exatamente. Tem esses dois estereótipos. Pô, você tem esse lugar pra escrever, cara? Mas, cara, é que é tão tranquilo, sabe? Eu vou lá, fico isolado, fico concentrado. A concentração lá é diferente. Eu não sei o que é. Aqui parece que e o dia. O dia é maior, não é? Dia maior, e às vezes eu fico escrevendo até tarde lá, e quando eu vejo, eu vou sair da casinha, já tá um breu, cara. Tipo, tem que ir com o celular ali, esquivando de sapo, sabe? Aquela coisa toda. E, puta, eu adoro, cara. Tipo, é o lugar onde eu verdadeiramente sou feliz hoje. É lá e, putz, escrevendo. Mas e tal. Você tá escrevendo? Tá em andamento alguma coisa? Tô escrevendo um monte de coisa. Tô escrevendo um monte de coisa. Roteiro, livro, essas coisas. Acabei o roteiro no documentário. Que a gente vai gravar em maio. Um roteiro de documentário? Porque eu já escrevi várias coisas, mas documentário eu nunca escrevi. Você coloca em sites? Ou como que é o lance? Cara, eu vou te falar que eu não sei. Foi uma experiência. Eu tô fazendo. Mas você não vai dirigir também? Não, quem vai dirigir é minha sócia, a Laís. Tá. Ela que vai dirigir. Eu tô produzindo, vou apresentar e escrever o roteiro. Dá pra falar sobre o que é? Não posso ainda, porque a gente tem um parceiro grande. Mas é dentro do universo nerd alguma coisa? É dentro do universo nerd, sim. Eu tô encarando isso como uma extensão do trabalho que eu fiz até hoje, né? Então, tipo... Beleza. Lá no Omelete, a gente sempre... Falou isso até o momento que eu saí, tá? Quando eu saí do conteúdo, eu não sei como eles têm hoje. Mas o que a gente seguia lá? Seguia a tendência, seguia o... O hype? Não o hype, a gente seguia a tendência das Big Techs, vai. Então, o que a Big Tech tá fazendo? Ah, agora os vídeos tem que ter 1 minuto. Ah, entendi. Agora é 1 minuto e meio. Puta, agora são os vídeos longos. Agora é o vídeo... Puta, chegou uma hora, cara. Em 2020, o que eu falei? Eu falei, cara, eu não trabalho pra mim. Agora eu trabalho pra mim. Eu tenho uma empresa, mas eu trabalho pra mim. Explicando o final do filme, né? Agora. Sabe, eu tenho uma empresa, mas eu, no fundo, todo criador de conteúdo, no fundo... É empregado. É empregado de uma Big Tech. Aqui, apesar da sensação de liberdade que eu tenho, eu sei que se amanhã o YouTube mudar as regras um vídeo de 2 horas não é bom pra ele, ferrou. Você tem que viver do corte. Como há, sei lá quantos anos atrás, os canais de pegadinha eram os maiores do YouTube e ganhavam dinheiro pra caramba. Até eles falaram, não, isso não pode mais monetizar e acabou. Não pode mais monetizar, porque tá entrando o anunciante e tal. E eles ficam mudando, né? Eu me sentia... Sabe aquele filme de Velho Oeste, que o cara fica dando tiro assim, no chão, fala, dance, maldito! E daí os caras, dance! E eu falo, cara, tô dançando aqui, os caras não param de dar tiro no meu pé, e eu fico tendo que dança pra lá, dança pra cá, dança pra lá. Aí quando por conta da pandemia, né, aí no final da pandemia, veio uma oportunidade daquelas... I'll make him an offer he can refuse, sabe? Tipo, aquela oportunidade, tipo... Uma puta oportunidade com a Cinemark. Falou assim, cara, a gente quer criar um canal e tal. Isso pós sair da Omelete, né? Sim, tipo, 1 ano depois. Eu fiquei 1 ano afastado do conteúdo. Fiquei 1 ano. 1 ano? Eu fiquei 1 ano. Louco, né? Sério? Não parece. Parece que você saiu e já começou. É mesmo? Não, eu fiquei 1 ano, tipo... Fazendo só uns videozinhos no Instagram, assim, quando eu ficava com muita vontade, sabe? Então, tipo, puta, assisti alguma coisa que eu fiquei louco de vontade de falar... E esse... Mas não era por contrato que você não podia fazer. Não, você poderia fazer alguma coisa. Não, eu podia. Eu não tinha nenhum tipo de não-compete e tal. Famoso ano sabático. Não, eu não queria. Só que aí aconteceram duas coisas, né? Primeiro, eu comecei a ficar com vontade. É. O conteúdo começou a ficar legal, depois umas coisas legais sendo lançadas. Coisas legais sendo lançadas, especialmente no streaming na época. É que eu voltei a jogar videogame. E aí... Aliás, você tá jogando? Ainda? Eu tô jogando agora o Pacific Drive. Cara, eu evito. Eu evito também, mas esse joguinho é um de dirigir num lugar que foi que tá fechado pela... Os Estados Unidos fechou porque teve alguma coisa alienígena lá e tá cheio de incidentes lá dentro. Você cai lá dentro e tem que resolver as paradas. Cara, é muito louco. Porque você para tudo quando joga. Ah, eu entro meio na obsessão. É. Red Dead Redemption, você fica lá e eu entro na obsessão. Tipo, a última obsessão foi o... Deixa eu ver aqui qual foi a última, cara. Foi o... Ah, o Elden Ring, cara. Tipo, o Elden Ring eu joguei. Eu afundei minha vida no Elden Ring. Sério? E eu comecei a... Tudo que eu fazia, assistir vídeo de Elden Ring. Consumir vídeo de, tipo, build. Sei. Sabe? Caramba. Ficar vendo vídeo de build. Ah, puta, nossa, esse build parece legal. Daí eu trocava meu build todo, ia atrás das armas, juntava tudo pra ficar... Caraca, que legal! Nossa, agora eu solto fogo. Sua vida cabo. Vira... É, sua vida vira isso. E aí uma hora eu olhei aquele... Horas jogadas, cara, e eu quase caí da cadeira. Eu falei assim, meu Deus, eu estou há 2 meses direto aqui dentro. É como se 2 meses da minha vida eu gastei num lugar irreal, assim, né? E eu comecei a refletir sobre isso. Falei assim, o que eu poderia ter feito com 2 meses de foco? E eu falei, não, tá errado isso aí. Tipo, por mais que eu ame, eu amo, cara, eu amo videogame. Eu jogo, mas eu admito que eu tenho um comportamento meio de vício quando eu gosto muito. Entendi. De ficar lá, sabe? Ah, caraca, eu fico pensando. Esperar a hora, você fica aguardando a hora de voltar. É, fico, cara, eu quero. E aí eu falei, não, eu preciso me controlar mais, assim, eu preciso... Daí eu cortei, depois eu joguei um pouco do Hogwarts Legacy, pra não dizer... Mas, assim... Ao mesmo tempo eu não quero cortar 100%, porque eu acho importante saber o que está sendo feito. É arte, né? É consumo. Para mim é consumo de arte. Videogame é uma puta arte. Eu não tenho esse vício com videogame. Aliás, eu gosto de pouquíssimos de jogos por causa disso. Assim. Tem que ser uma coisa muito específica de história. Tipo Last of Us, assim. E eu acho que a sua memória com videogame é totalmente diferente do que com filme, né? Você viveu aquilo de uma outra forma. Quando eu lembro de Last of Us 1 e 2, o 2, principalmente por causa da pandemia, foi um jogo pesado pra caramba, a minha lembrança é totalmente diferente do que se aquilo fosse uma série, um filme. O 2 foi uma das coisas que me fez querer voltar a falar de nerdice, porque eu amei o jogo num nível, cara. É incrível, né? Eu amei. É de uma coragem, é de uma... É tipo... O cara não foi no certo, né? Ele foi assim, vou fazer tudo que a galera não espera. Ele é brilhante. Mata o cara logo no começo e aí tem o... Cara, tem um monte de coisa. O cara que eu tô falando é um bandido que aparece logo no começo, que era pra ser o bandidão do segundo e ele já morre logo no começo. É isso. Tá? Não é o Joel que eu tô falando. Não é outro cara. Parece eu quando eu tava na fila do ET, quando era um moleque, passou um cara e falou, que merda, o ET morre no final. Cara, eu fiquei com uma raiva, porque eu entrei no filme e tem uma hora que o ET morre. Eu falei, ah, eu sabia! Aí ele não morre, na verdade. Não morre, foi ao contrário, eu fiquei felizão. Cara. É da hora. Pô, esse jogo me deu aquele comichão de falar. Eu falei, cara, eu gosto do que eu faço. Você também foi de... Eu não conseguia sair desse jogo também, eu queria voltar. Fui direto. E quando eu acabei o Last of Us Part 2... É uma angústia, né? Chega um ponto que você fica angustiado. Eu fiquei em luto. Eu também. Eu não consegui jogar nada. Eu tava investido naquilo num nível que eu não consegui. Eu não gosto de New Game Plus, não gosto. O que é isso? É você terminar o jogo e começar de novo num nível mais difícil. Ah, não, também não é minha praia. Não. Porque a história me pega mais do que o desafio. E isso vindo do cara que passou 2 meses inteiros dentro de Elden Ring, né? Mas beleza. É que Elden Ring é um treco muito foda, porque ele... A história ali não é dada em momento nenhum. Ué? Você não tem um narrador contando história, você não tem... Começo, meio e fim? Começo, meio e fim. Você pega a história no ambiente, pega a história em pequenos diálogos que estão acontecendo ali ao redor, você vai entendendo a história com fragmentos. Sei. Algumas coisas tem lá, você tem um direcionamento, um norte e tal, mas tipo, a história, o mundo, o lore de Elden Ring... ele é dado às vezes, cara, tipo, em você acha uma armadura, você pega a armadura e aí você faz um, sei lá, tem uma ferramenta que faz tipo um que limpa a armadura, sim, que tira coisa, sabe? Ah, puta, é uma capa muito pesada, quero deixar ela mais leve. Você tira, e aí você descobre uma inscrição atrás dessa armadura que você tirou a coisa, e a inscrição atrás dessa armadura conta uma passagem da história. E ele fala, cacete. Não, a história é absolutamente não linear e não, sei lá, é uma forma de narrativa completamente nova. Olha que louco, eu não experimentei. Death Stranding, como que é? O do Kojima? Death Stranding, você gostou? Eu não sou muito fã do Kojima, cara. É, e eu não me pegou isso. O Kojima não é um cara que eu entendo quem goste, mas ele tem um senso de humor que não casa com o meu, assim. Entendi. E eu sempre fico meio emburrado. Entendi. Mas a gente tava falando que... Você tava parado um ano, aí teve a proposta da Cinemark, veio, o cara falou, velho, Érico, beleza... Que era o quê? O diretor de marketing lá, o Daniel Campos, chegou pra mim e falou assim, cara, o negócio é o seguinte, que descansou já? Já tá bom? Você tá feliz e tal? Eu falei, cara, não sei, tô de boa aqui e tal. Ele falou, eu quero que você volte, eu quero que você crie um canal junto com a Cinemark. E um podcast, uma coisa toda, eu quero que você seja um porta-voz da Cinemark e tal. Daí eu falei, cara, Dani, puta, velho, eu não... Começar do zero uma parada. É, eu falei... Ou já tinha o canal? Não tinha nada? Não, não tinha nada. Putz. Eu falei, puta, começar do zero e tal, e outra, merchan, não gosto, não quero fazer mais merchan, não gosto. Ele falou, não, cara, mas o negócio é o seguinte, eu quero que você participe das reuniões de marketing da Cinemark, eu quero que você esteja aqui dentro comigo, com a gente, aqui com o time, discutindo os produtos, opinando sobre os produtos. E quando você for falar você vai encaixar do teu jeito, eu não vou te dar roteiro, eu não vou te dar o que dizer, eu vou, assim, cara, vou te dar o preço que ele faz e tal, só que você me ajudou a criar. Então, tipo, alguns produtos, eu opinei bastante, a gente colocava no grupo do Telegram pra galera opinar também e tal, então, tipo, isso foi uma experiência muito interessante. Porque ele é um cara, ele é um puta gênio do marketing, assim, então, foi uma experiência muito interessante, assim, essa de participar, criar junto. E aí, na hora que eu tô na frente da tela ali falando de um filme e tal, eu estou falando de um produto que eu conheço, uso, e de um cinema que eu tenho uma relação afetiva. Eu lembro do primeiro filme que eu fui assistir numa Cinemark, quando abriu o Cinemark no Brasil. Sabe? Tipo, aí eu falei, cara, isso pra mim não é um merchan. Isso pra mim é tipo uma venda, como eu tô fazendo uma venda de um... não sei, me sinto parte. E aí é mais fácil. Aí isso ficou mais fácil pra mim. Daí eu falei, puta, cara, isso parece legal. Ele falou, e outra, eu não vou dar pitaco em nada do que você fala bem, você fala mal, você faz o que você quiser. Quer falar mal de um filme que eu vou lançar? Fala. Porque, né? Não, faz parte. Faz parte. Então, cara, era tão perfeito, e a grana era boa. Não tinha como falar não. Que não tinha como falar não. Eu falei, cara, puta, especialmente porque ainda tava ali num período de pandemia. E todas as coisas que eu queria fazer estavam congeladas, né? Então, tipo, ficou um negócio mais difícil, né? Ficou um negócio tipo, puta, preciso de grana. Né? Ninguém tá filmando, ninguém tá produzindo série. Ninguém vai olhar um roteiro, né? Ninguém vai fazer nada. Eu lembro dessa época, era um desespero, porque tava todo mundo esperando. Exato. Fala assim, putz, e aquela resposta? Cara, estamos esperando. Ah, não dá pra falar nada agora. Tudo tava sendo adiado. Todo mundo com o cu na mão ali, falando, não sei o que vai acontecer, não podemos gravar, não faz... Então, nesse ambiente, naquele negócio, eu falei, cara... Puta, por que não, né? E aí a gente abriu o canal. Só que eu falei, puta, eu vou fazer esse canal com um negócio completamente diferente. Fazer, tipo, eu não vou dançar. Eu não vou dançar. Ficar... Eu não vou dançar. Eu vou falar o que eu quiser falar, com a duração que eu quiser falar. Se funcionar, funcionou. Tava remunerado, entendeu? Tipo, eu falo, vou fazer o que eu quero fazer. E aí foi embora. Teu cliente te deu quarta branca. Puta, aí tem vídeo nosso lá de 2 horas. Tem live de 3 horas, tem uns negócios. Depois, com o tempo, eu fui cansando das coisas de 2 horas, porque eu de verdade, eu não sei como que você aguenta fazer o que você faz. Porque você estar ao vivo, pra mim, é um investimento de energia bizarro. Mas é mesmo. Tipo, 2 vezes por dia você tá ao vivo? Às vezes uma só. Não é todo dia que é 2 horas. Mesmo assim, todo mas dia. Mesmo assim, tipo, é aquela coisa, é jornalismo de TV, né? Que a galera tá lá treinada pra estar lá o tempo inteiro. Eu não consigo. Eu no começo conseguia lá uma vez por semana tal, mas tipo, cara, eu tinha que fazer na terça-noite, ficava lá 2, 3 horas batendo papo e tal, falando. Vocês fizeram como? Alugaram estúdio? Não, a gente alugou um espaço e montou um estúdio numa salinha e... Ficou bem agradável, na verdade. Era muito gostoso. Era o Ruro, né? Era muito gostoso o estúdio. E aí, beleza. A gente fez isso durante 2 anos. A gente arriscou algumas coisas de audiovisual e tal, mas aí o contrato, ele exige que você tenha um foco. Ele exigia um foco. Eu tinha um foco diário de pensar... no meu conteúdo, então eu tinha que ficar atento em tudo que estava acontecendo. Então, tipo, eu voltei para aquela coisa do tempo que eu era diretor editorial do Omelete. Então, cara, temos que falar de tal coisa. Temos que falar disso, temos que acompanhar o que está acontecendo. Tem que... Putz, eu tenho que ir na cabine, não posso ir pro mato porque tem... vai ter... pré-estreia, pré-estreia do não sei o que lá, vai ter a coisa. As junkets e entrevistas eu cortei. Falando, então, cara, isso eu nunca fui, deve ser muito chato, né? Certas coisas eu... Explica pro pessoal como que é. É uma fila enorme, você tem 5... Como que é a atenção da parada? A junket é o seguinte, é o momento que o jornalista encontra o talento do filme, da série. Tom Cruise, por exemplo. Sei lá... Tom Cruise vai lançar um novo Missão Impossível. Aí o estúdio convida alguns jornalistas para ir lá onde quer que ele esteja e fazer as entrevistas. Mas é uma pastelaria de entrevista. O cara tá lá e fica um atrás do outro. Senta o Tom Cruise lá às 10 horas e aí fica uma fila de jornalistas sentadinho, tudo em silêncio. Cronometrado? Cronometrado. Fica uma fila de jornalistas sentadinho ali num corredor de hotel. Que o estúdio normalmente fecha um andar inteiro. E aí tem o Tom Cruise no quarto 1, o diretor no quarto 2, a atriz principal no quarto 3, sei lá... Pastelaria mesmo. E pastelaria, você vai. Aí vem com a prancheta assim, Érico Borgo, sala 1. Aí você fica ali na tua vez, aí entra, e aí é cronometrado. Clique, 3 minutos. 3 minutos? É menos do que eu achei. 3 a 5 é o normal. Tá? 3 a 5. Não pode falar de certas coisas, eles já falam, né? Normalmente, eu não... Não, eu sei, mas eles já... Eles já vão lá, se o cara tá passando por alguma polêmica... Não fala sobre relacionamento, não fala sobre isso. Mas, tipo, isso nunca falei, nunca foi meu material de trabalho, né? Sei. Mas cara, assim, por exemplo, aqui é o Tom Cruise, você aqui, e a pessoa fica aqui... que tá pra te dar toque do tempo. Fica uma produtora atrás ali, ela fica olhando o celular, e aí a hora que dá o negócio, ela faz assim. Tipo, deu. E aí ele, às vezes, tá no meio de uma resposta muito foda, e ela fica assim. Tipo, você tem que... Tipo, corte Tom Cruise, porque você tem que ter o próximo jornalista pra entrar. Cara. E aí você tem que cortar, e aí você... Puta, é bizarro. Cara. E aí você vai pra outro quarto, mesma coisa. E o pior de tudo, tipo, aí fala assim, pô, o cara, nossa, ele tem oportunidade de falar com o Tom Cruise e 3 minutos tá reclamando, né? Tipo, eu ouço isso também. Né? Tipo, puta, cara, tem tanta gente que gostaria de ter essa oportunidade e tal. Beleza, é uma oportunidade legal que funciona durante um tempo da sua vida, da sua carreira, mas quando você começa a querer... um pouco mais, de mais qualidade, você começa a querer extrair mais alguma coisa daqui. Não vai ser nesses 3 minutos, né? Não vai ser em 3 minutos, porque em 3 minutos, o que acontece? Se você perguntar qualquer coisa fora da caixa, qualquer coisa que ele não esteja repetindo em looping o dia inteiro para todos os jornalistas que estão ali, ou que ele esteja com media training para responder, ele vai dar aquela pensada e ele vai precisar pensar. E esse tempo do pensamento tá bom. Eu parei, tá vendo? 10, 15 segundos. E aí quem tá ali, acabou o tempo. Aí o cara às vezes vai te dar uma resposta e acabou a sua entrevista. Então você viajou 12 horas até Los Angeles, sem dormir, chegou lá, vai assistir o filme à noite, quase caindo de sono. No outro dia às 9 da manhã é o negócio, você vai embora no outro dia à noite, é bate e volta. Especialmente quando você é jornalista fudido que não tem, né? Tipo, às vezes os caras me chamavam, putz, você vai pra Nova Zelândia? Eu vou esticar 2 dias, vou esticar 3 dias. Não, estúdio nenhum nunca pagou um executivo. Nunca paga? Não, é econômica. É econômica e olhe lá. Nunca. Eu só fui ver uma executiva com a convite de estúdio quando eu não tinha, eu já estava fora do Omelete e tal, e aí começaram a me enxergar como influenciador e não como jornalista. Tá. Aí subiu de nível. E aí eu subi de nível. Que louco, é doído, né? Isso. Porque sabe, jornalista tinha que ser muito mais valorizado do que o cara, velho, que é influenciador. Sabe, né? O cara estuda para um caralho. Sabe, rala lá todo dia na redação. Tá lá fudido. Sabe, aquelas pautas, o caralho e tal. Mas aí beleza, também não vou reclamar. O jogo é assim, né? O jogo é assim. E quando vocês traziam também pra CCXP, é tudo primeira classe, tem que trazer os caras, né? Você acha, vai trazer o Momoa de executivo, de econômica, né? Nem cabe no... Tanto que tinha cara que a gente não conseguia trazer, porque... cara falou, viagem de jato privado. Ah, não é nem primeira classe? Alguns. Ah, tá, não, não. Tem gente que é só jato privado. Cara. Dependendo do nível do... E quanto custa, assim, trazer o cara dos Estados Unidos pra cá de jato privado? Deve ser? Não. É absurdo. Não existia esse budget. É. No meu tempo não existia esse budget. Entendi. No meu tempo. A não ser que a própria distribuidora ou... A distribuidora? Mas é o que a distribuidora faz? Tipo, quando Netflix trouxe o Will Smith, por exemplo. Ele veio num jato com todo o entourage dele ali, com umas 10 pessoas que vieram com ele e tal, e aí o cara vem. Mas aí é o boleto da Netflix. É, exatamente. Eles estão pagando, aí tudo bem. O meu budget, puta, era... Érico Borgo assinando o chequinho, não dá, né? O budget que eu controlava era... Cara, era perrengue, assim. Imagino, cara. Era perrengue, tipo, era difícil. E rola às vezes de pagar os caras e aí... Cai o negócio, você perde Perdia dinheiro pra burro. É mesmo, né? Perdia dinheiro pra burro, porque os contratos, eles favorecem muito o convidado. Ele pode cancelar sem multa. Ele pode cancelar sem multa, porque se você colocar uma multa, o cara não vem. O cara não ele não assina o contrato. Porque pode pintar um filme no meio, pode pintar qualquer coisa, né? E o que mais acontecia era isso. Tipo, teve um ano, cara, que foi um ano que me deu uma gastrite terrível. Eu não lembro que ano que foi, se foi 16 ou 17... Caiu 70% dos nossos convidados, tipo, 3 dias antes do evento. Você tá zoando? É. Cara, e... Você começa a receber ligação. Ah, olha, fulano não vem, ele chama, mandaram ele ficar no set. Ah, ó, putz, fulano não vem, mandaram ele... Putz, infelizmente, vamos mandar um vídeo aqui pra... Tarará. E aí você vai só... Fala, cara, o que eu faço? Não tem o que fazer, né? Aí o agente fala assim, eu liguei pro outro, que é sempre um cara menorzinho ali e tal, eu liguei pro outro, foi assim que veio, por exemplo, o Montanha do Game of Thrones. Fala, o cara... O Bjorn, não sei o que lá, tá disponível. Não tem tu, vai tu mesmo, né? Aí aquela passagem que você pagou pro outro, né? Que é, beleza, é reembolsável, mas os caras comem um pedaço. E aí você tem que comprar uma passagem em cima da hora pro outro cara. Putz. E a passagem 4 vezes maior. Velho, era pedreiro, né? Quem trabalha com evento é isso, né? Quem trabalha com evento é isso. Evento é você saber que vai dar merda. Você tem que saber. O quanto da... Todo evento da merda, né? Todo evento da merda. Quebrar alguma coisa, alguém se machucar, alguém não vem, sempre vai dar alguma coisa. Todo evento da merda. Todo evento da merda, mas assim, você tem que confiar no time e estar preparado para essa merda. Plano B, plano C. E essa foi a grande... Eu acho que foi o grande aprendizado da minha vida. Acho que a minha grande virada de chave profissional foi... 2015, quando eu percebi que se eu não fizesse nada, eu ia morrer. Mesmo, né? Sua saúde ia pro saco. Então, foi quando... Eu acho que eu contei essa história aqui até da outra vez e tal, mas eu falei, cara, ou eu vou ralar e aprender isso aqui de verdade... Ou eu tô fudido, ou esse negócio vai me enterrar. Mas mesmo aprendendo, nunca vai sumir isso daí. Não vai, mas tipo, quanto mais você sabe, quanto mais você aprende, quanto mais você confia no seu time, conhece as pessoas e os processos e sabe fazer junto se precisar, sabe? Tipo, puto, o cara caiu ali e não sei o que lá. Você sabe... Se tem outras pessoas que vão resolvendo as pequenas coisas pra você e chega pra você só as grandes, mas mesmo assim... Não, mas eu sempre fui um nóia de me envolver em absolutamente tudo. Tipo, de 2016 a 2019, eu sempre me envolvi em tudo. Confiava no time plenamente, mas estava em tudo. Porque eu falei, o único jeito de eu garantir que esse negócio vai... Então, tipo, teve um ano que chegou uma pessoa de um estúdio falando que a gente tava com... Isso aqui tá uma merda. Isso o quê, por exemplo? Ela falou que a qualidade da projeção tava uma merda. Só que eu olhei pro cara que trabalha... E o cara ele falou que tava de boa. O cara só olhou e falou, Érico, ela tá louca, cara. E eu sei que ele calibrou, porque eu vi... Eu estava lá no momento que ele tava calibrando a qualidade da projeção. E eu acompanhei, tinha um técnico de outro estúdio acompanhando. E como você faz? É um jogo de cintura que você tem que ter? É assim? Um jogo, cara. Tipo, tá, vamos resolver, mas tá resolvido. Aí é aquele negócio que eu falo que esse treco me moldou. E o meu curso hoje, ele é muito fruto desse aprendizado, de ter sido forjado ali no fogo do inferno do evento ao longo de anos. Porque você precisa começar a juntar algumas coisas. Você precisa de, pensamento crítico. Sabe? Tipo, como é que você resolve o maior problema que já caiu no teu colo às 3 da manhã... E o treco é no outro dia, às 8 horas da manhã. É. Como é que você resolve isso? Sendo que não tem ninguém para te ajudar. Tá tudo fechado. Que tá tudo fechado, cacete. Como é que você resolve isso? Em 2015, eu tive um ataque de pânico. Porque... Antes de começar o evento. Tipo, uma dessas 3 da manhã, sei. Tipo... O que eu faço? O que eu faço? E aí, tipo, você olha pro lado e tá todo mundo assim, puta, fudeu e... Fudeu, eu vou empurrar aqui pro outro, que vai empurrar pro outro. Porque eu não confiava no time. O time não era meu time. Era um time meio permuta, meio herdado, meio... Saca? Tipo, não era meu time. Eu não tinha... Mas eu também não tinha... Eu vou fazer uma meia-culpa aqui. Eu não tinha capacidade técnica pra ter um time. Entendi. Eu era um perdido no meio do... Eu era um perdido num lugar que não era meu. Em 2016, eu tinha um time e eu não estava perdido. Eu tinha estudado com o time. E eu participava dos ensaios e a gente fazia reunião. Eu tinha reunião com 40 pessoas para todo mundo se entender. A gente estava criando algo que não existe. É. Não existe. Era um negócio assim, pô... você chamava um cara de projeção de cinema e o cara falava... Projeção de cinema, escuridão total. Escuridão total. E... Eu falo, tá, não vai ser escuridão total, porque não é um cinema. Ele tem que ser um cinema, mas ele tem que ser, falando do auditório principal, né, que é o que eu controlei até 2019. Ele tem que ser um cinema, mas ele tem que ser um palco de show. Vai ter uma banda lá. Então tem que ter luz. Mas essa luz, pelo amor de Deus, isso aqui vai refletindo, não sei o que lá. Fala assim, cara, a gente tem que conversar juntos. Minimizar isso. E chegar a uma solução. Porque quando ligar a luz, o projetor não vai funcionar e tal. Eu falei, então como é que a gente direciona as luzes de forma a não impedir tanto a projeção? Como é que a gente faz isso? Aí as pessoas começaram a se entender, começaram a entender o que estava na minha cabeça, começaram a entender qual era a necessidade, o que a gente ia fazer. E aí a coisa começou a tomar forma e eu comecei a entender. Então quando alguém chegava a colocar o dedo na minha cara... A projeção tá uma merda. A projeção tá uma merda. Eu tinha plena certeza... de que não tava. Entendi. Porque eu tinha participado de absolutamente tudo. E eu tinha uma capacidade técnica de discutir com outros técnicos para peitar. E eu tinha um dos melhores técnicos do Brasil do lado e falou assim, cara, tá aqui, esse cara tá me falando. Não é, isso aí não vai ser assim, isso vai acabar, amanhã eu vou cancelar o meu painel. Eu falo assim, você faz o que você quiser. Você faz o que você quiser. Mas, assim, publicamente eu vou dizer que foi você que cancelou. Né? Então, tipo, você vai ter que se virar com essa informação, com esse negócio. Tipo, eu estou aqui dizendo que o negócio não, mas não tá. Fala, então vamos fazer o seguinte. Aí, tipo, essa hora você tem que ter tal do pensamento crítico para resolver o problema. Criatividade para resolver o problema com a criatividade necessária, né? Para que fique tão bom quanto planejado. E terceiro, inteligência emocional. Pra não dar um soco na cara da filha da puta que tá te enchendo o saco. Porque a galera fala de um jeito que dane-se, né? Você tem que entender que o gringo tá lá também, que ele também viajou 12 horas pra estar aqui. Ele também tá com uma pressão absurda. Ele tá com 70... Tipo, tinha ano que vinha 50 gringo. O quê? 50 de um estúdio só. Pra acompanhar? Pra acompanhar. Meu. Teve um ano que eles invadiram a house e o peso dos 50 gringos fez a house afundar. Cara. E a projeção fez assim. Sei. E aí como é que você resolve isso de um dia, das 2 horas da manhã para as 10 horas da manhã, que é quando vai começar o painel deles? Putz. Como é que você resolve essas coisas nesse espaço de tempo? Confiando no time, sabendo o que você tá fazendo, fala assim, cara, peraí, então vamos fazer isso, troca esse painel, vou trocar, o que eu posso fazer? Como eu que fazia o planejamento todo, sabia o que dava para trocar. Tipo, o artista não quer sair do quarto. Tinha isso? Tinha. Como assim não quer sair do quarto? Não quer sair do quarto. não quer sair do quarto. Eu queria ser esses artistas. Era um Vin Diesel. É. Eu falo mesmo, vou falar. E aí, como você resolve ele isso? Ele tá no quarto. Fala assim, cara, ele tem que estar aqui daqui uma hora. Fala, não, ele tá no quarto. Ele não quer sair. Tipo, ele, sabe, o cara fala, ele vai tá lá no quarto dele. Fala assim, porra, ele tem que vir pra cá. Porque ele é veloso, mas ele é furioso. Aí chegava, chegava gente pra mim e falava, cara, temos que trocar o painel. Eu falei, não posso trocar o painel. Os caras de medo dele, tipo, ah, vocês trocam o painel. Troca o painel. Eu falei, como que eu posso trocar? Eu não posso trocar o painel, porque tem o painel seguinte... Atrapalha toda a agenda. É uma escala. E, tipo, o painel seguinte, o cara já está aqui, já está preparado. Ele também tem o horário, ele tem a agenda dele. Fala assim, cara, é um dominó... Que uma peça... Perfeito. É um dominó perfeito. O que eu consigo mudar é dentro do teu negócio. Mas como eu tinha montado o negócio, eu falei assim, o que nós vamos fazer? Ele vinha, ele ia falar 20 minutos, depois a gente ia passar 20 minutos de um filme, e depois a gente ia para um bate-papo de não sei o que lá, e depois ia ter outra apresentação. Mas você podia jogar o filme antes... Vamos inverter tudo, vamos pegar a apresentação, a gente começa com outra coisa, aí a gente começa com o filme, aí não sei o que lá, você acaba de ganhar 45 minutos... Pra ele sair do quarto. Pra ele sair do quarto, só que você arranca esse cara do quarto. Eu subi no palco... Sem saber se ele ia chegar. Com o diretor no meu ouvido, né, no ponto, o cara falou assim, Érico, ele continua no quarto. Ai, cara. Ó, só enrola um pouco aí e chama o... E você sabe quanto tempo demora pra chegar até o local, né? Sei. Fala, enrola um pouco aí e o cara, daí ele tava... Claro, a equipe do estúdio, velho, é ninja. Eles são muito bons, os caras são acostumados com isso também. Tratar também, né? Com eles talento. Vivem isso o dia inteiro, né? Os caras são muito bons. Mas ao mesmo tempo, né? Tipo, eles... Tem uma hora que você não pode chegar lá e falar assim, seu filho da puta, sai dessa porra logo. Porque é um jogo político e de aquela coisa, Hollywood, é dinheiro, eu não sei o que, você não quer irritar o cara. Mas eu falei, olha, só que agora vocês têm que ser um pouco mais firmes, tem que tirar esse cara, senão eu vou ter que falar que ele não veio. E aí acabou, daí eu falei, puta, se ele não veio... Então eu tava lá enrolando e tal, aí tarará, daí falou, ó, no final da minha introdução, falou assim, ele saiu do quarto, ele está pegando o carro, e aí passou o filme, ele conseguiu chegar, eu voltei pro palco, falou assim, não, mas agora ele tá na maquiagem, então, pelo amor de Deus... Assim, o cara tá na maquiagem agora, assim, porra, eu lá cagado... Suado, cagado no palco lá. Agora vamos lá, vamos preparar. Vocês estão aí, vocês estão prontos. Vocês não têm noção do que a gente preparou. Vocês não sei lá. E o cara lá fala, puta, o cara tá atrás do palco, pode ir lá, velho. Então, porra, é um perrengue, você velho. Você passa e dá um soco no cara. É um perrengue. Nossa, perrengue velho. Atrás de perrengue. Porque aí termina esse, aí você já tem que se preocupar pro próximo pica que vai rolar. Coisa assim, tipo, o produtor que ia ter o painel no outro dia não subiu no avião. Tipo, chamou, cancelaram ele, cancelaram o negócio. Ele tava na sala de embarque, ligaram pra ele e falaram, não vai pro Brasil, vem aqui que a gente tá com pepino no filme. Cara, é muita coisa que pode dar merda. O cara tem que sair, tipo, a assistente dele já tava dentro do avião, ele não pôde sair do avião, porque já tava dentro do avião, o cara não embarcou. Não embarcou. E porra, umas maluquices, mas tipo, isso tudo te forja, sabe? É, isso, claro. Isso tudo vai te dando uma casca, imagina, vai te ensinando a Rock in Rio, Lollapalooza. Trabalhei no Rock in Rio, né? Então, trabalhei no Rock in Rio com a Game XP dentro do Rock in Rio. Putz. Rock in Rio, cara, os caras são... Os caras são loucos, né? Assim, vamos lá. O time da CCXP, o time do Rock in Rio, são times ninjas. Assim, são absolutamente ninjas. Cara, não é à toa que os caras podem fazer qualquer evento em qualquer lugar do mundo, né? Porque aprende a fazer na marra. Ninjas. São times... Você aprende a fazer. Você sabe o que fazer. E cara, o Rock in Rio foi um privilégio ver os caras trabalhando. Eles falaram, nossa, privilégio. É uma escala... Era um privilégio e também... era um privilégio e era muito orgulho, porque o nosso time não devia nada, sabe? Eles estavam em pé de igualdade ali e eu ficava muito feliz em ver isso. Em ver dois times ali, sabe? Em pé de igualdade. Que doideira, cara. Acho que eu não tenho saúde. Tinha gente da equipe que tinha meio aquela síndrome de impostor ali. Ai, meu Deus, sabe? Tipo, ai, não, ai, o Rock in Rio. Fala assim, cara, a gente tá fazendo bonito. É mais um evento, sabe? E eles também estão gostando de trabalhar com a gente. Vai, porra, então... Era um negócio muito... Puta, caraca, eu adorava trabalhar. Nos dias que eu tinha que trabalhar no Rock in Rio, eu adorava trabalhar no Rock in Rio. Os caras são maravilhosos. E também, tipo, sinto falta. Eu sinto falta da produção, da loucura e tal. Da adrenalina faz falta, claro. Sinto falta, mas aí é tipo, velho, aí é... É ficar 2 dias pra você lembrar por que você parou. É, eu lembro, sei lá, acho que foi em 2018 ou 2017, eu liguei pra Natália numa sexta-feira. E eu tava à beira de um colapso. E eu falei pra ela assim... Eu falei assim... Segunda-feira eu quero que você me lembre que eu nunca mais quero fazer isso. Você, segunda-feira... Segunda-feira depois pós-evento. Pós-evento. Falei, eu vou entregar, mas eu nunca mais quero passar pelo que eu tô passando aqui. Você me lembra na segunda-feira, eu vou... Acabou. Acabou, acaba hoje isso aqui. Acaba hoje, eu vou... Tenho mais 2 dias pra me... E aí, só que aí a sexta-feira passava, o sábado você entregava, era glorioso, e aí tipo, cara, você resolvia os problemas, você se sentia bem com você mesmo, né? Fala, caralho, olha o tamanho do negócio que eu resolvi, velho. Olha o tamanho do negócio que eu resolvi, olha o tamanho das pessoas com as quais eu estou resolvendo isso, olha o tamanho da... Eu falei, cara, eu tô ficando bom nisso. E aí, e no sábado, e aí no domingo que a coisa acabava, você falava assim, cara, eu tô preparado pra ficar mais uma semana aqui. E aí eu chegava tão orgulhoso, ela falava assim, você lembra que você me falou que... Porque não é pra aceitar mais. Tá, gente, tá bom. Aí vinha mais um ano, mais um ano. Mas aí, 2019 a coisa mudou um pouco de figura, porque eu acho que a entrega foi tão difícil, porque foi... O tamanho do negócio estava tão grande, que a entrega foi tão difícil pra mim, tão difícil. Os problemas foram os maiores problemas que eu já tive. A escala do show foi a maior escala que eu já tive. Tudo foi o maior. Mas quando terminou e eu olhei pra trás, eu falei assim, cara, eu resolvi todos os problemas com as pessoas que eu confio, resolvi todos os problemas para todas as pessoas que eu amo desse meio, do meio do entretenimento, tipo, sabe, foi todo mundo respeitado, tudo foi entregue. E eu tive um negócio assim, eu falei, cara, eu acho que eu nunca mais vou conseguir fazer algo tão perfeito. Acabou o ciclo. Eu acho que eu nunca mais vou conseguir fazer uma entrega desse tamanho, desse nível. E eu falei, acho que meu tempo aqui acabou. Então essa foi... Entendi. Eu falei, preciso fazer outra coisa. Mas o louco que... Você tá afim, pelo que eu entendi também, de ir pro audiovisual, fazer essas paradas. E aquilo me aprisionava. Porque era um negócio, tipo, no dia seguinte, a CCXP, eu começava a pensar na próxima. Então, não tem como. Começava com o budget da próxima, começava a ver quem fazia a curadoria da celebração. Então, tipo, passava uns meses fazendo curadoria, fazendo pesquisa, aí uns meses fazendo curadoria, e uns meses de negociação e uns meses de montagem. Então, tipo, eram meio que 3. 2 a 3 meses cada fase dessa pra culminar no negócio. Então, tipo, cara, eu começava em dezembro. Putz. Todas as áreas tinham suas, né, também as suas coisas. Quando eu falo assim, tô sempre falando da minha responsabilidade, da minha área, tá? E é isso, cara. Tipo, aí em 2019 eu falei, puta, eu acho que já foi. Já deu, preciso fazer outra coisa. Eu acho que eu atingi sei lá, peguei a faixa preta, saca? Mas é isso mesmo. Eu senti que eu peguei a faixa preta. É o cara que ganha uma luta e fala, pronto, eu tô com o cinturão, ganhei umas lutas aqui, já vou agora fazer outra coisa, né? Eu falei, quero fazer uns desafios diferentes e tal. Só que aí veio aquilo que a gente tava falando no começo, veio a pandemia, me forçou aí um ano depois a meio que voltar pro conteúdo, e eu fiz isso mais 2 anos. E adiou um pouco mais o teu sonho. E adiei um pouco mais, tal, até em respeito a Cinemark, porque, tipo, cara, eles foram parceiraços, o melhor parceiro que eu já tive na vida, assim, é mesmo? Foi a Cinemark, pô, foi incrível o trabalho com eles desses 2 anos, e tanto que eles foram extremamente, continuaram parceiros até o final, assim, a hora que eu cheguei e falei assim, então, galera, não dá mais, foi incrível o que a gente fez junto, mas eu preciso fechar esse canal. Eu preciso fechar esse canal, porque o canal, pra mim, é a porta lá tá Rose e o Jack no Titanic, assim, sabe? O negócio tá lá, as coisas estão acontecendo e você tá ali. Se você ficar segurando na porta, né, você... É meio ruim a analogia aqui, porque se ficar segurando na porta, morre os dois, não é uma questão dessa. Mas... Enquanto tem canal, era, você... Era boia. Eu falei assim, se eu ficar segurando essa boia, eu não vou aprender a nadar, entendeu? Eu não vou... Eu não... Pronto, melhorei a analogia. Ficar segurando essa boia, eu não vou aprender a nadar. Então, eu preciso soltar isso aqui. E aprender a nadar na marra. Pode ser que eu afunde. É. Mas beleza, mas eu tô afundando, mas... Sei lá, eu sei que vai ter alguém que vai vir pegar, eu não vou morrer aqui, sabe? Também não sou louco. Você sabe fazer tanta coisa, né? Já passou. Porque... Não sou louco, mas eu sou... voltar pro básico na pior das hipóteses. Eu não sou doido. Eu tenho um plano, eu fiz minha reserva de emergência. Né? Vamos voltar aqui a Natália deve falar. Toda vez ela fala de reserva de emergência, é o que eu aprendi com ela. Eu tenho minha reserva, tenho o tempo que eu consigo... Testar outras coisas, fazer outras coisas e tal. Então eu falei, cara... Tá, e eu acho que o mercado... Eu devo isso a mim. Mas acho que tá muito receptivo para coisas novas, né? Para novos projetos, para produção audiovisual, para ideias novas. Eu acho que tá todo mundo procurando isso. E, cara, o dia que a gente foi lá na Cinemark, a gente foi lá 2 da tarde, sei lá. O dia que a gente foi lá informar... Que ia acabar? Que do fim do canal. Foi agora, faz pouco tempo. Porque o contrato ia vencer e a gente chegou... Foi um pouco antes do contrato vencer, até para dar tempo deles... Reformarem lá, pensarem em outras coisas e tal. E no dia seguinte, me ligaram falando, cara, eu tô com um negócio aqui que eu preciso da sua ajuda, eu preciso que você me ajude a criar algo assim, assim, assado. E aí eu sentei com a Laís e a gente começou a criar uma... A gente começou a criar um negócio, eu não quero dar pista, tá. A gente começou a criar um projeto. E no meio desse projeto a gente falou, cara, e se a gente fizesse um documentário? Ah, foi daí então. Falou, puta, eu gosto. Falei, cara, é o que eu quero fazer. Eu quero não escrever o roteiro de um documentário. Isso te acendeu uma chama que você não imagina. Eu acho que eu consigo, porque, caralho, a vida inteira eu escrevi roteiro de coisa de não ficção. Eu tô escrevendo ficção, mas expandir o meu trabalho de 23 anos, né? Foram 23 anos falando das coisas dos outros. Mas e se eu pegar um viés diferente agora? Em vez de ficar falando do trabalho dos outros, eu quero falar sobre processo criativo, sobre pessoas. Como é que eu quero mergulhar na mente de determinadas figuras que são referência, né? E fala assim, cara, eu quero fazer algo que homenageie essa pessoa num nível pessoal para mim e que honre o legado dela. E aí comecei a escrever, a galera desse parceiro adorou a ideia, a gente conseguiu uma grana. Ele não sabia que você ia encerrar o canal ou já sabia? Já tinha encerrado. Ah, tá. Já tinha encerrado. E aí a gente começou, eu falei, né, na nossa primeira reunião eu já tinha falado. E, cara, foi um negócio assim, quando eu comecei a escrever, eu passei 3 meses em pesquisa. Só pesquisando? Foram dois meses e meio pesquisando, me aprofundando, entendendo, consumindo coisas, assistindo documentários, outros documentários, lendo coisa e tal. Então, puta, foi acho que 2 dos melhores meses da minha carreira, sabe? Só em pesquisa de uma única coisa. Absorvendo coisas. E aí escrevi o roteiro, ele saiu relativamente rápido, né, depois da pesquisa toda pronta. Agora eu tô falando com alguns especialistas e os caras estão também fazendo leituras críticas. Estão ouvindo a gente aqui, inclusive. Pô. Parceiraço. E... Mas a ideia é para streaming, para cinema, ou não sabe ainda? A gente não sabe ainda. Tá. Provavelmente vai ser streaming, mas eu vou tentar pôr no cinema. O pessoal do cinema que eu falei, cara, vamos fazer umas sessões aí. Que legal. Né? Vamos fazer umas sessões. Pô, adoraria passar isso no cinema e tal. E vamos ver. Cara, tô animadaço. E a tua ideia é isso, é trabalhar pro projeto. Isso é projeto. Terminou, vou pensar no próximo projeto e pensar no próximo. A gente já tá pensando nos projetos para 2024. Isso aqui vai tomar 2023 inteiro. 2024? 25. Ah, vai para 25. Já tô pensando em o que nós vamos fazer em 25. A Laís tem um projeto de série de ficção. A Laís é o quê? A roteirista? A minha sócia. Mas, e ela é o quê? Ela é produtora? Ela tá escrevendo, ela produz comigo, tá dirigindo o documentário e tá escrevendo... A gente fica alternando aí o que cada um faz, né? Mas você tem uma produtora ou uma produtora vai fazer esse material? Você abriu uma produtora? É, a gente, tipo, o documentário a gente contratou um cinegrafista, tá. Ela vai dirigir, a gente tá contratando tudo... Entendi. Não. Por serviço, é. Por serviço. E... Vai contratar um fotógrafo, vai contratar o... Que é algo extremamente pessoal, assim, é. Sabe? Extremamente pessoal. E a gente tá encarando a nossa relação agora com uma dupla criativa, sem ter empresa, sem ter um monte de gente junto ali. Entendi. Sabe? É realmente por projeto. Em alguns casos, chama produtora e tal. É... E a gente tá super feliz com isso. Com... Vamos ver o que vai acontecer aí. É arriscado, é um risco, mas pô, é do cacete. Tomar riscos é bom também, né? Claro. Riscos calculados. É... E tem, pô, várias outras coisas que eu tenho vontade de fazer. Livros. Livro eu tô... É, também tô escrevendo algumas coisas, tal, né? Quadrinho não é tua praia? Escrever roteiro pra quadrinho? Pode ser, cara. Tipo, pode ser. Talvez, é. Talvez o que eu tô escrevendo vire um HQ, tá. Não sei. Pode ser. Eu adoro quadrinhos, né, porra? Então. Eu adoro. É... Então, cara, eu tô super animado com tudo que tá acontecendo, assim, sabe? Mas a galera deve ter levado um susto, né? Quando você fez o pronunciamento lá, tu acabou no canal. Puta, cara, quem é fã de verdade me acompanha, já, de verdade... Você acha que já tava sacando esse movimento? Porque não é de hoje que eu falo. É. Né? É... E são pessoas que torcem. Elas torcem, falam assim, cara, puta, eu te sigo há 15 anos, te sigo há 20 anos. Fala assim, puta, vamos... É, o que você inventar aí, eu vou olhar, sabe, vou dar um voto de confiança, vou estar lá junto e tal. Tipo, pô, o curso mesmo, eu não investi um centavo de divulgação na primeira turma, foi só... Boca a boca. Dentro da galera que é mais... Esse curso é sobre o quê? Produção? Sobre pensamento crítico, inteligência emocional e criatividade. Ah! São... quando começou o negócio de inteligência artificial, que é o boom da inteligência artificial de um ano pra cá, eu fiquei assustado. Eu comecei a ficar... Eu ainda tô assustado. Eu fiz uns 4 programas sobre inteligência artificial e ainda tô assustador, assustado. Não é? É assustador. Eu acho rapidez, que né? É muito rápido. A coisa tá evoluindo num nível... Você viu agora esse de animação de Sora, é o Sora de vídeos. Aí tem a galera, né, que assiste e fala, né, isso aí, não vai, né. Eu já vi esse filme aí, já lá atrás. Isso aí, eles soltam esses vídeos que parece que vai ser revolucionário e não é. Fala assim, cara, beleza, você pega a primeira versão do Mid Journey. É, eu tô usando Mid Journey e já tá... punk, assim, o negócio. Pega a primeira versão do Mid Journey. É. Era aquelas coisas, 8 dedos e tal. Tudo zoado. Zoado, né? Um treco assim. Pega a versão nova do Mid Journey. Aí ganha prêmio Jabuti, aí já começa, você não sabia o que... Você não sabe, cara. A realidade tá blurred ali, né? Tá borrando ali um negócio bizarro. Aí você fala, pô, aí tem a galera do... Ah, mas ele não tá criando nada, você tá copiando e tal. Fala assim, tá... É uma cópia desleal, mas, tipo, todo artista começa copiando alguém. Claro. Não tô falando que a inteligência artificial é um artista, tá? Mas se tem um artista por trás... Tem alguém ali fazendo a direção de arte. Exato, exato. Tem alguém fazendo a direção de arte. Eu tô usando muito pra pré-visualização de ilustração, cara. E tá funcionando muito bem. E aí essa profissão do cara do prompt, o cara que sabe o que escrever e como escrever... Que vai deixar de existir também. Claro. O prompteiro vai deixar de existir também. Daqui a pouco, tipo, você pensa o negócio. Você fala, né? É um negócio que, tipo, ela vai... Você vai... Eles vão criar de um jeito ali, tipo, puta, saiu o celular novo da Samsung ali, tá, ou você tira uma foto, você faz com o dedo, assim, tipo, o recorte? Tipo, eu tiro uma foto sua aqui, tá? Pá. Eu faço com o dedo aqui em volta de você e falo apagar. Ela apaga você. Eu falo, como é que esse filho da puta apagou? E completa com o fundo de trás. Que diabo que tá atrás? Como é que ele completou o que tá atrás? Aquele, sei lá, ele completou. Ele sabe ali o fofão, ali ele pega o sabre de luz, ele entende o negócio. E o que ele não entende, ele pega umas referências dali e junta. Você fala assim, filha da puta. Aí ao mesmo tempo fala assim, ah, mas puta, isso é... Tá copiando, não é um negócio. Fala assim, cara, é mais ou menos o que eu senti quando atuava como designer. Photoshop. Quando surgiu o Photoshop. Surgiu o Photoshop não, né? Porque o Photoshop já existia há bastante tempo. Mas sabe o que eu ficava puto? com o Corel Draw. Eu ficava puto com o Corel Draw, porque o Corel Draw tinha muita facilidade que o sobrinho de alguém sempre conseguia fazer melhor do que você. É. Porque, ah, não, mas isso aí o meu sobrinho faz, você vai me cobrar isso tudo, meu sobrinho faz. Então, tipo, a AI é o grande sobrinho da vez, assim, sabe? Exato, tipo, né? Ah, mas você vai me cobrar isso, Tuts, até o sobrinho faz e você ainda não faz, cara. Cara, mas vou começar já. Tá bom. Tá prometido aqui. É. Falei pros caras ficar esperto aí. Então, cara, e quando eu comecei a refletir sobre isso e pensar sobre isso, eu comecei a, eu ficar incomodado pra caralho e comecei a pesquisar. Primeiro, comecei a usar. Eu também. Chat GPT, Mid Journey, tô usando. Caralho. A gente vai estrear um programa novo aí com bastante inteligência artificial. O negócio é você entender. Como, uso como ferramenta, não como uma parada. Tem muita gente que usa. Né? A gente tava até zoando outro dia, falando assim, uma hora que esse Sora vai chegar e, tipo, e o streaming vai ser assim. O que você quer ver? O que você quer ver hoje? Fala, mistura de Volta pro Futuro com Mad Max. Vai ter o cara que vai chegar e vai falar isso. Eu quero ver um filme de ação com o Keanu Reeves e um dinossauro. É. Vai ter esse cara. E aí ele vai gerar um filme de ação com o Keanu Reeves e um dinossauro. Vai ser bom? Espero que o Keanu Reeves receba. É. Né? Tipo, porque eu acho que... É o mínimo, né? A briga hoje, ela não tem que ser pra você... Proibir. Mas ela tem que ser pra você regulamentar. É, não virar bagunça. Não virar bagunça. Tipo, se vai fazer um filme com o Keanu Reeves, ele tem que receber alguma coisa. De alguma forma. A família, ou mínimo, se ele tiver morto, a família dele receber, né? No mínimo, alguém tem que receber. É. Né? Tipo, alguém tem que receber. Então, eu tava pensando muito sobre o... Pô, eu sigo 1 bilhão de artistas. Eu vivo entre artistas. Eu tenho amigos artistas... Tipo, eu ouço os caras, artista, dublador, e eu sinto a dor deles, porque é uma dor absolutamente válida. Na primeira camada tá o dublador, né? O dublador, velho, esquece. O problema do dublador, porra, eu apoio cara, tipo, a dublagem humana. Humana, né? Mas ao mesmo tempo, eu sou um cara realista. Eu acho que se eles não brigarem pela coisa certa, que é a regulamentação, tipo, como é que eles se protegem, tem que fazer lobby, tem que ir pro governo, tem que, sabe, porque se você deixar acontecer, o que vai acontecer? Pensando como, tá, não é algo que eu queira, é algo que eu acredito, pensando no mercado que eu conheço há 20 anos. Friamente, né? Pensando friamente, sem paixão. Pensando sem paixão no mercado que eu atuo há 27 anos. Tá? Eu tava lá quando o mercado fonográfico deixou de existir, eu trabalhava na EMI Music. Pra pirataria, eles, né? Que foi meio ao contrário, foi o mercado fonográfico não acreditando que a pirataria ia... acabar com o negócio deles, que eles iam ter que se reinventar e tal. Que eu acho que vai acontecer? Você tem dois lados aí. Você tem um lado que fala, não, mas o dublador, puta, ele... Cara, eu já tô acostumado com a voz do cara fazendo a voz do Tom Cruise, tá? Beleza. Tô dando o Tom Cruise como um exemplo, não quer dizer que ele pense assim. Então, o meu exemplo foi o top of mind, porque a gente tinha acabado de falar do Tom Cruise. O Tom Cruise pode falar... Eu quero a minha voz em todos os idiomas. E eu quero ganhar por isso. Pô, é mesmo. O Tom Cruise pode pensar assim. Não tô dizendo que é o Tom Cruise que vai pensar assim, mas eu tenho certeza dele, né? Absoluta que algum ator, e que talvez o sindicato dos atores dos Estados Unidos, que é super forte, fale assim, não, a partir de agora... A partir de agora não existe mais... A minha voz é a minha, por inteligência artificial. Estou licenciando a minha voz, quero ganhar por isso. Eu quero falar em... Italiano, em coreano. Em italiano, em japonês, em cantonês... Cara, eu não tinha pensado por esse lado, é verdade, cara. Os caras podem colocar isso no contrato. Porque vai estar entrando dinheiro no bolso do ator original. Se o cara não tiver empatia com o ator, que são atores, todo dublador é ator... que está no seu país, que está ali no... Por exemplo, aqui no Brasil. Se esse cara não tem empatia... E eu acho, velho, que, tipo... Na hora que você chegar pro cara e falar assim... Não, você vai ganhar mais? Pô! Me preocupa. Então, o que o cara tem que fazer? Ele tem que se proteger. A única forma de proteção aí... É você, é o governo, é você brigar... Quer entrar aqui no país, você quer colocar teu filme... É cota, é uma cota, é cota de voz. Tem que criar uma cota de voz, tem que criar uma cota, tem que ir lá no audiovisual, tem que ir lá no coisa e falar assim, tem que proteger... Treta, velho. Tem que proteger sua voz. No caso de animação, talvez seja um pouco mais fácil. É. Né? Porque talvez pro estúdio seja até mais barato não usar a voz do cara... Tudo é uma questão de dinheiro. É. De novo, não é se eu gosto disso, se eu não gosto disso... É uma questão de dinheiro. Tudo é dinheiro na mesa. O estúdio quer mais dinheiro, o artista quer mais dinheiro e o dublador quer continuar com o seu dinheiro. Justo, justo, justo. Ou também, espero que o dublador ganhe mais dinheiro. Como é que você cria? Eu não tenho essa resposta. Mas essa é a pergunta que tem que ser feita. É. Esse é o verdadeiro problema. Como é que você se protege disso? Porque isso vai acontecer, vai vir. E a mesma coisa, tipo... Artista. Fiquei pensando no artista também, no ilustrador e tal. Que são exercícios que eu gosto de fazer, lendo notícia e essas coisas todas. Tá o artista falando, eu não quero que usem a minha... O meu coisa, banco meu, de imagens, o meu banco de ilustrações. Imagens, pra IA estudar e aprender. Estudar e aprender. Beleza. Assim como ele estudou e aprendeu, olhando... Os livros dos outros, mas beleza, existe um esforço humano e existe esse esforço que é um esforço, um cheat, né? Uma trapaça. Uma trapaça automática aí da inteligência artificial e tal, né? O que poderia ser feito aí? A gente parar e pensar o seguinte, quantas ilustrações você faz? Você sabe disso. Quantas ilustrações, quantas... splash pages você faria umas... Quantas capas você... No mês? Faria numa semana. Uma. No máximo uma e meia. Uma e meia. Tá? Então a gente tá falando de 4, 5 por mês. 6. No máximo. Quando o cara é ligeirão. Né? 6. Quanto você vai ganhar? Vamos dizer que cada uma custa 100 dinheiros. Você vai ganhar de 500 a 600 dinheiros. Mas você tem teu estilo, você é conhecido pelo teu estilo, você tem uma parada que é só tua. Por que não existir uma plataforma, e aí eu acho que daí os artistas tinham que se unir e desenvolver essa plataforma. Então uma parada dos artistas, tipo, pega aquele Behance, esses troca, vai em cima desses caras, vamos desenvolver uma parada aqui que tipo... Sei lá, minha pincelada, a minha... eu quero o traço do Tobias Daneluz com um quê do Rafael Grampá, sabe? Com a achura do... Com a achura do sei que lá. E o cara vai lá no prompt e fala, eu quero isso, com isso, com isso. E aí... E o programa calcula. E o programa calcula paga esse quanto usou de cada um. E vai botar o dinheiro na conta do Tobias, do Grampá, do Vilela, sabe? Vai colocar o dinheiro na conta de todo mundo. E aí você, em vez de fazer 600 dinheiros no mês, você tá pingando lá. Você tem um potencial de fazer 60 mil dinheiros por mês, dependendo do imagina um Jim Lee da vida. Porra! Jim Lee ali sentadão, o cara fala, puta, eu quero no traço do Jim Lee, eu quero... Imagina o espólio do Jack Kirby. Que não recebe, que tem essa galera que criou os grandes personagens da história da Marvel, da DC, que fica aí brigando pra receber, sabe, qualquer coisa ali desses personagens com os quais a Disney tá faturando bilhões. No mínimo você pode falar, eu quero no estilo do Jack Kirby, tá lá o neto do Jack Kirby. E aí a gente vai pros roteiristas que estavam brigando lá, porque uma coisa que eu não sabia é o seguinte... eles não estavam nem brigando com medo do roteiro final ser feito com IA, mas aqueles pré-roteiros, né, aqueles material de pitching, aqueles coisas serem feitos por IA, ser desenvolvido, porque eles ganham uma grana nisso também. É muito fácil, os caras estão, tipo, tem, sei lá, tem um negócio bizarro, tem 60, não sei quantos % dos livros mais vendidos na Amazon.com foram criados por IA. Que? Tem uma porcentagem grande, porque o cara sobe lá naquele... O cara pega, ele fica cuspindo livros. Né? Cuspindo livro. Tchau. Cria um livro sobre isso. Faz uma capa. Cria um livro sobre isso, pá. Cria um livro sobre isso, pá. Cria um livro sobre isso, pá. E aí joga tudo lá naquele marketplace de livro lá, sobe lá na Amazon e tal. Mas agora eles estão começando a tomar atitudes e tal. Então, tipo, cara, é um momento em que de transição que é um momento de transição em que a gente tem que ser muito frio. A gente tem que refletir muito sobre o que está acontecendo. A gente tem que parar e analisar ângulos. Você não pode pensar só no teu. Você tem que pensar como pensa o mundo. Você tem que pensar no, sabe, como é que o... Você tem que tentar entender, falar assim, o que, que eu posso fazer que o cara também vai ganhar dinheiro e nós vamos ganhar dinheiro junto. É isso que vai resolver a parada. É isso. E tem certas coisas que você tem que falar. Cara, a gente vai precisar de defesa nível estatal. Mas tem coisa que eu acho que é briga perdida, infelizmente, cara. Acho que do dublador é... Não vejo como, cara. Não vejo. Porque o público talvez queira ver a voz do Tom Cruise também. Pode ser. Você não pensou nisso? Pode ser que aconteça. Porque... Mas pode ter um movimento e falar, não, cara, eu quero ver a voz do Tom Cruise, e aí? Mas do mesmo jeito também como você tem hoje, tipo, a capacidade de escolher no idioma, você pode, pode ter duas vozes. Você quer na voz do Tom Cruise ou você quer na voz do... Eu não falei quem é o dublador do Tom Cruise. Eu falei com a minha gerente do YouTube, já tá disponibilizado já pro YouTube agora... A parada de trocar a voz, né? É, até 1 hora, e eles abriram primeiro para os canais de divulgação científica. Então, até 1 hora. Podcast, ela falou que é mais complicado, porque tem microfone na frente da boca, às vezes, tem mais de uma pessoa falando ao mesmo tempo. Quando é uma pessoa só falando, divulgação científica e até 1 hora, não sei se aqui no Brasil, mas já liberaram essa ferramenta de teste de que você escolhe lá e a boca da pessoa vai estar em espanhol e não sei o quê. Se você não tá no, sei lá, no Manual do Mundo, que é daqui a... El Manual del Mundo! Manual del Mundo! Manual del Mundo! Por um lado, isso é muito legal, do cacete. Imagina, cara, tipo, eu sendo assistindo no Japão em japonês, cara. Que isso é muito legal. Você é não. Muito louco, cara. Tipo, é isso. Ao mesmo tempo, todo dia, cara, pra mim é uma montanha-russa. Legal. Mas tem esse lado. Mano, olha isso. Nossa, mas olha o que isso aqui vai fazer. Um monte de gente vai perder de emprego. Um monte de gente vai perder emprego. Mas caralho, não, puta, fudeu. Ah, legal, fudeu. Todo dia, se você está acompanhando as notícias do mundo da inteligência artificial, todo dia... É uma briga entre eles também, né? Não, tem que segurar a IA. Não, esse negócio vai dar merda. Aí você fala, cara, se entre eles... Aí é aquele... É o papinho pra dar tempo dele alcançar os caras, né? Segura aí, para tudo. Eu tô desenvolvendo vergonha, velho. Sem vergonha, esse cara é um sem vergonha. Ele só quer ter tempo de... Onde ele tá fazendo? Alguém tem que parar ele. Se ele tava lá falando, mas eu tô na lua. Ah, para, pelo amor de Deus, esse é um hipócrita. É muito... Mas, cara, estamos em 2024. Eu acho que a gente se reúne daqui 1 ano... Cara, já vai ter acontecido muita coisa lá, não é? Cara, tá muito rápido. Tá muito rápido, tá assustadoramente rápido. E aí quando você para pra pensar, fala assim, então beleza, o que é o profissional do futuro? Você sabe que meu filho tem 6 anos, todo mundo que vem aqui fala de futuro, a profissão dele nem existe ainda. Ou ele vai trabalhar em alguma coisa que não existe hoje em dia. Exato. Porque ele tá com 6, não dá pra saber. Mas o que vai ser valorizado dessas pessoas? Porque hoje... Porque a gente tinha no passado a ideia que computador nunca vai tirar a criatividade, o trabalho criativo. E esses programas estão nessa área. Eles estão num lugar sinistro, assim. O que você acha? Eu acho que, assim, em termos de tendência, pode acontecer uma coisa que é um retorno ao manual. Também acho. Sabe? Tipo, uma coisa assim, a nostalgia é uma realidade, as pessoas sentem falta de outros tempos. Quadro pintado, ou, sabe? Essas coisas. E mesmo... coisas digitais feitas por humanos, eu acho que elas vão ser mais valorizadas. Acho que vai existir isso. Não em todos os níveis, em todas as coisas, mas tipo, o artista sempre vai existir. Foi como a gente teve um papo com o Melhores do Mundo semana passada, e eles falaram isso. Tá, inteligência artificial, mas o teatro não tem como substituir. São pessoas naquele momento fazendo uma coisa pra você. Sim. Tudo que for diferente não é teatro. O artista que tocando na Paulista vai estar lá. Vai estar lá, entendeu? Não, o concerto, o rock, tipo, experiências presenciais. Qualquer tipo de experiência física presencial não muda. Valorizado. E aí você vai... exibição de arte, né? Tipo, coisas de arte em geral, coisas físicas, você ir ver coisa, você sair de casa. E eu acho que vai existir uma valorização, como você tem a valorização do vinil. Claro. Cara, eu nunca comprei tanto vinil, eu tô comprando vinil pra caralho. Porque, porra, vinil, cara, a arte é desse tamanho, tá ligado? Tipo, eu quero aquela arte grande. Mas, por exemplo, o ilustrador que hoje em dia tá perdendo trabalho. agora ele tá ferrado. Não tem o que fazer. Tá agora, nesse momento. Pode ser que daqui 5 anos eles recoloquem, arranjem outro. Mas agora ferrou, cara. Pra ele a conta já chegou. Um jeito que ele, tipo, que ele pode fazer, que ele pode usar é começar a usar também. E dar fazer... o seu trato. Como você falou, eu faço pré-visualização. Então, tipo, pô, tem formas. Eu conheço um monte de cara que, especialmente artista conceitual, muito dificilmente fica desenhando um dragão, sabe, pintando um dragão do zero. Ele faz um monte de montagem. O artista conceitual, ele é muito comum ali, tipo, e tô falando de Weta, tô falando de sabe, Lucasfilm e tal, artista conceitual de cinema, de coisa, de... Eles fazem muita montagem, ele pega um lagarto na internet, pega as escamas dele, joga em cima de um frango, troca a cabeça do frango pra um negócio, então, tipo, cara, esse tipo de coisa... Porra, ele vai fazer muito mais rápido. Dá pra fazer muito fácil com inteligência artificial. E não vai tirar mérito do cara que tá imaginando aquilo. Porque na cabeça dele, velho, ele tá acelerando esse processo. É o Sid Mead, né? O Sid, o cara do Avatar, você quer dizer? Não, é o cara que fez Blade Runner, aqueles carros. O Sid Mead. Então. Esse cara, imagina com uma ferramenta dessa, onde ele poderia ir, né? Não, E na hora que ele chegar num treco e falar assim, gostei disso, por que não pegar aquilo? E aí ele vai lá e fala assim, agora eu vou fazer minha pintura por cima aqui. E ele vai lá e põe o seu traço, põe a sua identidade em cima do negócio e transforma aquilo em algo seu. É dele, porque ele tava lá falando, vira pra cá, volta pra lá. Tipo, ele tá fazendo a direção de arte do negócio. É acelerado, é cheat. Teve essa discussão com a animação 3D, né? Em relação à animação 2D, que tava meio roubando no jogo. Tava roubando, e agora a animação, ela tá indo pra um negócio que é um híbrido 3D, 2D, tentando trazer textura, trazendo... A movimentação ser... Mais humanidade, tipo, os caras estão refletindo mais sobre os frames por segundo. O Homem-Aranha no Aranhaverso é uma grande discussão artística por trás ali. Então, cara... A inteligência artificial tá aí. Ela não vai a lugar nenhum. Na história da humanidade, nenhuma tecnologia deixou de existir por pressão pública. Ela foi, algumas foram regulamentadas. Energia nuclear. E mesmo assim, né? A energia nuclear tá regulamentada. Os Estados Unidos aqui tá tirando... Não tirou 3, mas a Rússia tem que tirar 3. E tarará, puta, você não pode usar aqui, não pode usar ali. O Irã tá fazendo... Sabe, eles têm essa... Mas, tipo, é um negócio que as pessoas se preocupam. Clonagem. Sumiu ovelha Dolly, não sei. Estranho, né? Não se fala mais nisso. Em algum momento, meu amigo. Vai ter uma surpresa aí. Em algum momento esse troço vai voltar e você fala assim, então, a gente passou os últimos 35 anos quieto, porque a gente aprendeu que não era pra mostrar a ovelha clonada. E a gente que não tava pronto, mas aqui tá aqui, ó, esse aqui, ó. Esse bebê aqui estranho aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse bebê que não morre e fala, ele já fala. Ele vem, esse bebê, ele tem uma pele de titânio e tal. Cara, daqui a pouco vem aí o Gen V, esses negócios. Algum momento você trouxe, porque, né? Mas enfim, você regula aqui e ali e tal. Como o sindicato dos atores, dos roteiristas conseguiu regulamentar o uso de AIs. Mas foram 3 meses de briga e eles brigaram na hora certa. Bem no começo. Essa era uma briga que eles brigaram na hora certa, no dia e no mês certos. Os caras foram, olha, a Nanny lá, The Nanny, ela foi, né, aquela Fran Walsh lá, que é do sindicato dos atores. Eles brigaram na hora certa. Então, tipo, se você não tá brigando ainda, cara, tem que começar a brigar. Bom, esse é um ponto. Outro ponto. Quais são as ferramentas que as empresas, e não sou eu falando, Fórum Econômico Mundial, são os grandes recrutadores de grandes empresas e tal. O conhecimento técnico, ele vai ele vai dar uma minguada. Você tá falando assim, de você saber uma coisa... Você sabe, eu tava falando com um médico esses dias. Tava conversando com um médico, um cara mandou mensagem, um cara super gente boa mandando mensagem, trocando ideia com um médico no Instagram. Não sei o nome dele de cabeça. E o cara falou assim, puta, teu curso serve pra mim? Eu falei assim, cara, eu vou fazer um evento nos dias segunda, terça e quarta da semana que vem pra justamente explicar o que é o curso e tal. Aliás, se você tiver interesse em participar, entra lá em... tá no link da minha bio no Instagram, ou então entre em É, no link da bio no meu Instagram é um lugar mais fácil. Já chega lá. Entra lá, é, acho que a gente vai colocar o link aqui também na descrição. Mas tá, meu Instagram é Érico Borgo. E no link da bio tem lá as instruções. Você se cadastra num grupo lá, você vai receber o link para participar dessa... Vão ser 3 aulas na semana que vem, gratuitas antes do curso. Pra você decidir se o curso é para você ou não. E ele tava falando, pô, é pra mim e tal. Eu falei, cara, vai ter essas 3 aulas e tal. É... Mas eu acho que ouvindo isso você vai ter mais informação para você refletir sobre isso. Porque quem sou eu para pensar no teu negócio como médico? Eu não sou médico e tal. Daí falou, cara, não, mas eu já pensei a esse respeito. E eu acho que eu tô ferrado. Por quê? Cara, hoje você... É que eles bloquearam isso no ChatGPT. Logo que saiu o ali... Diagnóstico? Diagnóstico. Bloquearam já? Bloquearam. Porra! Você tirava a foto de uma pereba e ele te dizia o que era. Mano! Ele te dizia o que era. Oi, mas você fala, tô sem ar, tô com dor de cabeça, não sei o quê. Ele vai te dar... Eu não sei se isso tá liberado ou não. Tá. Que hoje ele fica... O ChatGPT tá cheio de rodeio. Ele fala, tem que ver bem isso. Consulte um médico. Vai lá no seu médico e tal. No começo ele era mais atrevido e já falava o que era. No começo ele ia lá, puta, isso aí é coisa, cara. Tá fudido, você tem mais... É, e agora ele tá mais, né? Tipo, então, vamos lá, mas tudo bem. Se você sabe falar com o ChatGPT, você dá nó nele. Claro. Se você sabe falar com ele, você dá nó nele. Você dá a volta. Ele já tá preocupado com isso, o médico. O cara falou, porque é uma realidade, cara. É. Tipo, o diagnóstico, o que é o diagnóstico? É você... Tem um arquivo na tua cabeça ou nos livros que você leu e a partir daquilo fala, tá, parece mais isso. Parece mais isso, pode ser. Faz uns exames pra eu ver se é isso daí que eu tô. E o que é o diabo da inteligência artificial, se não... um arquivo ambulante. E um reconhecimento de padrões, e análise de padrões, e não sei. A galera especialista em AI falou que é isso, cara. Que pra diagnóstico... Imagina, lá na meio da selva amazônica, você vai conseguir um diagnóstico muito acurado com uma... manda uma foto. Inteligência artificial. Então, tipo... Operações à distância também. Mas o cara, ele já falou isso e na sequência ele já colocou um negócio que eu falei assim, puta, esse cara tá enxergando. Ele tá enxergando o que vai acontecer com ele. Porque tem muita gente que me manda mensagem falando assim, você é alarmista, você é alarmista, você não... Nossa, advogado, velho. Advogado, coloca uma pilha, ele analisa aquilo, dá um resumo, te fala os caminhos. Porque, só que aí você precisa também do outro lado, né? É. O governo também precisa ter a AI dele lá e tipo, você tinha que entrar num treco do governo e falar, esse cara tá dizendo isso, esse cara tá dizendo isso. Fala, tá, eu apresento isso aqui, apresento essas provas, tal, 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 computei aqui e... Cara, vamos jogar pro futuro. Vai ter 2 IAs brigando, uma de defesa, uma de... E elas vão brigar em um segundo. Eu tenho... É, cara, já tem é isso, cara, o veredito. Eu tenho o processo que já tá rolando há décadas. 4 anos. Tem coisa de décadas, né? Esses caras chegam em segundo. É, tipo, o cara vai falar assim, não, beleza, chegamos aqui ao veredito e vai ser tal coisa. Mas vocês leram tudo aqui? Claro, já leu tudo. Computou com base no seu celular, falou, não, isso aqui tem... Porra, é mesmo, chegamos a essa conclusão. Mas então... são coisas técnicas. É técnico. Aí o cara... Só que ele, o que ele disse? Ele falou assim, puta, o médico, mas a preocupação humana... Sabe? Tipo, eu ser um médico mais humanizado, não ser um médico que vai chegar lá e vai atender de qualquer jeito é um cara que vai se preocupar, que vai tentar entender. O House, velho, sabe? Lembra do House, a série House? Que ele falava lá, ele é escroto, o House é escroto, mas tipo, ele tinha lá o time dele que falava assim, esse cara tá mentindo, vai na casa dele. Vai na casa dele, arromba a casa dele que tem alguma coisa lá. E o cara entrava na casa do cara e descobria que, puta, tem mofo escondido. Ah, não, ele foi pra tal lugar, mas ele tava traindo a esposa. É por isso que ele não tá contando que ele foi pro tal país e lá. Então, tipo, o cara falou... A relação humana não vai ser substituída. Porque você não vai conseguir substituir a preocupação. Um carinho, a empatia, ou sabe, o tipo, não tem a parte moral, não tem a parte ética, que nem vai ser uma, né? Então, por exemplo, sei lá, recentemente tive que conversar com o meu cachorro, teve uma cirurgia de emergência e tal, né? E cara, foi tão importante para mim o contato com os veterinários. me explicando, me acalmando, dizendo, olha, é isso, vai acontecer isso aqui, vai acontecer, ele vai fazer, vai acontecer isso. Eu não ia ficar vendo, imagina eu lendo aquilo num prompt, tá ligado? O prompt falando, ele falava, vai ser isso, tem tantos por cento de chance de acontecer isso. A matemática do negócio, cara, velho, ia ser impessoal e triste, mas são pessoas, e eles falando, cara, eu já tô falando aqui, eu tô conversando com outra pessoa, e tá aqui, a gente vai, chegamos nessa coisa. Tipo, aí o que eu adoraria que acontecesse? Que essas pessoas incríveis usassem junto a inteligência artificial, usem a ferramenta, velho, essa alienígena chamada inteligência artificial, em conjunto. E discorda do troço, se você quiser discordar. Discorda, eu discordo do ChatGPT o tempo inteiro. Eu fico lá, você tem certeza disso? Puta, Érico, não. Não tenho. Não, você tá certo. A gente... Outro dia eu fiquei... Bati boca por causa do Kang. Kang o Conquistador. Sei. Com o ChatGPT. Por quê? O que você perguntou pra ele? Porque eu falei, eu quero que você crie uma canção de amor. Eu quero que você crie uma canção de amor para o Kang. O Kang o Conquistador numa canção, sei lá, de amor brega em português e tal. Aí ele criou uma música lá, mas era absolutamente impessoal e não tinha nome. Eu falei assim, cara, põe um nome aí, porra. Põe um nome aí. Eu falei, não, o Kang nunca amou ninguém. Eu falei assim, desculpa. Ah, você não sabe. Você não... Fala, esse Kang aí não é o que eu conheço. Fala, não, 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 não. Não, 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 não. Você pode olhar nos seus arquivos aí, né? Ravonna Renslayer. Tem aí a parada, fala, puta, você tem razão, ele teve esse negócio com a Ravonna. Que legal. E eu falei, então você põe a Ravonna aí. E aí ele pôs, mas ficou tão bom, cara. Tinha uma estrofe, que era o Kang falando pra Ravonna, eu não lembro o que era, mas ficou bom pra caralho. Era, tipo... Era uma coisa brega pra cacete, do tipo, vou te amar por todos... Vou te amar... por toda a minha vida e por todas as minhas vidas do multiverso, sabe? Sei. Incorporando o multiverso, uma parada assim. Falei, caralho, isso foi bom, brega, bom, entendeu o que é o Kang. Agora ele pôs a... Mas tava eu lá, eu lá discutindo com o negócio. Falei assim, não, não, não. E eu tenho muita briga com ele. Tipo, cara, você tem certeza disso? Falei, não, hoje teve uma antes de vir pra cá. Falei, cara, você tem certeza? Não, não. Ah, não, você tem razão. Então, cara, não aceita. Ele não tá bom ainda, 100%. Não aceita, discute. Mas... completar a história do diabo do curso. Então, três coisas que você tem que ter, né? Tipo, que na conversa com esse cara, ele me mostrou também, né? Com esse médico. Pensamento crítico. Isso nunca vai sair de moda, pensamento crítico. A inteligência emocional, outra que nunca vai sair de moda. Na hora de você ser contratado, com recrutamento e o cacete e tal, que você é o jeito como você lida com o time, o jeito como o time lida com você, o jeito como você lida com o problema, o jeito como você pensa nos problemas. Criatividade é outra coisa. Porque a criatividade não é só... Ah, mas pô, a criatividade, o Mid Journey já vai fazer todas as imagens e que precisa. Mas criatividade não é só isso. Arte. Você vai fazer a capa de um livro. Você vai ter que escrever alguma coisa. O que vai estar nessa capa? Por quê? Que cores você vai usar? Mas isso é arte. Então, mas é isso que eu tô falando. Não dá pra você falar, seja criativo e a ferramenta vai ser criativa. Você vai decidir se aquilo é legal ou não. É aquilo lá, você vai... Não, não, não gostei. Agora sobe isso aqui. Você vai modificando. Agora... não tem como o Midjourney avaliar se aquilo é criativo pra você, no país que você tá, no tempo que você tá. Você pode ter uma opinião diferente da minha, da dele, entendeu? Como que a gente vai avaliar? Tô falando uma ferramenta fria que nem o Mid Journey. O Mid Journey hoje ele é uma tremenda ferramenta para um diretor de arte. Sabe? O cara que vai lá, que tem referência, que sabe, que conhece, que pesquisa. Então, pô, o curso ele é sobre isso. Ele é sobre... eu peguei todos esse... Pensamento crítico que você fala como é que você resolve problema? Como é que você enxerga? Por exemplo, aquilo que a gente estava fazendo aqui, pensando do problema dos dubladores. Sim. Aquilo é pensamento crítico. A gente coloca na mesa todas as possibilidades. Não adianta você pensar só no teu problema. Porque o teu problema vai esbarrar no problema de outro. E aí vai ganhar quem tem mais dinheiro. Essa é a verdade. Mas isso é a dura e triste verdade. Sabe? Tipo, perguntar pra mim, o que você gostaria? Eu falo assim, cara, eu sei, eu vou te falar. O que você gostaria? Você gostaria que a inteligência artificial estivesse acontecendo? Não. Eu não ia querer, não. Eu acho que a gente estava melhor antes. Porque hoje ela ainda eu acho inofensivo. Mas vai chegar num ponto que não vai ser. E você imagina o tanto de gente ruim que está nesse momento usando isso. que não conseguiriam um trampo antigamente. E os deepfakes, e os golpes, e os... Sabe, tipo, eu já liguei pra minha mãe, pro meu pai, e falei assim, ó, se mandar mensagem não for do meu celular, pode ser com a minha voz, pode ser um vídeo meu, falando, me mande dinheiro, não manda. Não sou eu. Assim, eu só vou te pedir dinheiro se eu for na tua casa. Entendi. Se eu precisar de dinheiro, eu vou na tua casa. O pessoal mais velho me deixa ainda, sem dinheiro, não me manda nada, eu não quero, não sou eu, não sou eu. Pode deepfake, cara. Puta, vai ter golpe com deepfake. Vai ter golpe com deepfake, já teve. Já teve? Já aconteceu um. Puta, tem que avisar meus pais também. Foi numa corporação, aí foi numa, eu não lembro direito o que aconteceu, mas tipo, teve um... Foi tipo uma assembleia de diretores que os caras usaram deepfake. Um diretor falando um negócio e os caras foram lá, puseram dinheiro não sei o quê. Porque o cara e era mentira. Cara. Eu não sei nem se, se essa história é verdade. Eu não fui, eu vi só a chamada. Mas não é, não é difícil, imagina. Tô parecendo, sabe, mas tipo... Ouvi, mas não é difícil, né? Não é difícil que isso exista. É. Não é difícil que isso exista. Tem um monte de coisa. Cara, e tem gente falando sobre isso o dia inteiro, cara. O CEO da NVIDIA... Que a NVIDIA hoje é uma empresa de AI. Mas falando o quê? O CEO da NVIDIA falou um negócio que, tipo, fodeu com as escolas de tecnologia do dia pra noite. Falou assim, tire seus filhos da escola de programação. É, né? Tira. Falou assim, estamos aqui... hoje você fala, cria um site, cria um app fazendo isso me dá aqui o código. Ainda é chato, é difícil, eu não sei fazer, eu não sei o que, ele me dá o código, eu não sei onde enfiar o código, também. Eu não sei. Mas é uma questão de tempo até você ter lá o Mid Journey de app, talvez até já exista, porque isso não é uma ideia, brilhante, é uma ideia óbvia. É, talvez já exista. Você entra lá, faz um prompt, eu quero um app que faz isso aqui, papapá, e ele já cospe um app lá pra você, fala assim, faz o download aqui, sobe, ou sei lá, pague tanto, ele já vai estar disponível no Google Play, no Apple Store, e eu já vou fazer a submissão aqui na Apple Store, e a AI da Apple Store vai validar se isso aqui tá bom e tal. Então, tipo, ainda não está nesse nível. A programação ainda tem uns bugs. Que tem de canal usando inteligência artificial com texto, voz e imagens, né? Que os caras estão fazendo vídeo todo dia, cara. Eu sigo um monte de cara, velho, tipo, que faz historinhas em 90 segundos. Historinha... De fantasia. Ah, é? É, de ficção científica, de fantasia, tipo, usando Mid Journey Runway, né? Que é o Runway que faz aquelas animações, faz aqueles panos e tal. A gente tá usando... Que é bem decente. É, não. É bem decente. Ainda é tosco, mas é bem decente. E tudo que é tosco hoje, que a galera fala, é tosco, isso aí não vai ficar... Vai ficar bom. Quanto vai. E é bom você usar no começo, porque você vai vendo a diferença. É. E... Pô, perdi o fio da meada aqui do app, né? Então, tipo, cara, é uma questão de tempo. E o CEO da NVIDIA falou... Não, você tá falando das três coisas, né? Pensamento crítico... Só concluiu o CEO da NVIDIA. O cara falou, tire seus filhos da escola de programação agora. Tira. As ciências da computação não serve pra nada. Exato. O cara falou, não sou eu, ele. CEO da NVIDIA, que é alguém um pouco mais importante do que eu. E esses caras estão falando esse tipo de coisa o tempo inteiro. Ou seja, conhecimento técnico não é o futuro. É. O futuro são relações interpessoais. Interpretação de texto. Pensamento crítico. É você pensar em ângulos de atacar um problema. Reconhecimento de... são coisas mais difíceis de uma inteligência artificial, porque ela precisa entender o todo. Para entender o todo, você tem... Ou você vai ficar lá o tempo inteiro alimentando ela, dizendo, olha, aqui é assim... Ela não sabe que um gato é um gato. É que ela viu tanta foto de gato que ela joga um gato e eu falo, é um gato. Porque... Mas ela não sabe se ela... Criança sabe a diferença entre um gato e um cachorro. Uma criança chega a um ponto que ela sabe. Mesmo que o cachorro, ela nunca viu aquela raça, ela vai lá, um cachorro. Agora, pra máquina, demora um tempo até você alimentar aquilo pra caramba. Quando também ela talvez até saiba a diferença entre um gato e um cachorro, mas ela não sabe exatamente o que é um cachorro. Ela vai repetir um texto sobre o que é um cachorro, o que é um cachorro. Tipo, ela não tem uma opinião sobre isso. Não, e ela não tem amor por um cachorro. Não. Assim como ela não vai ter amor por humanidade. Cadê as três leis da robótica? Pelo amor de Deus. A gente tá brincando com fogo e o Isaac Asimov já fez... Lá na década de 50, ele já falou três leis da robótica. Um robô não pode ferir um ser humano. É brilhante. As três leis da robótica são absolutamente brilhantes. O homem era um alienígena. Ele já fez isso na década de 50. Cadê as três leis da robótica? Cadê todo mundo que trabalha com AI? Cadê a OpenAI? Cadê todo mundo falando assim? Não, a gente colocou aqui. A gente colocou. Tá no código-fonte, não tem como tirar. A AI não vai conseguir se reproduzir. Ela tem que servir à raça humana. Ponto. Então, cadê as minhas 3 leis da robótica? Só um momento de desabafo aqui. É. De nerd nervoso. Ô, Tuti, vamos lá. O que, que o pessoal tá querendo saber aí? Ó, vamos lá. O Jonathan tá perguntando se você pretende lançar mais algum livro. Pretendo. Tá bom. Não, ficção pretendo. Ou não ficção? Eu, cara, o meu desejo é... Estou trabalhando para a ficção. Eu já tenho uma parada em andamento. Dá um trampo, né? Dá um puta trampo. É um negócio que dá muito trabalho, mas é do caralho. Eu tô adorando essa coisa que as pessoas falam, putz, você cria um personagem, ele cria a vida. É verdade. É assustador, de um jeito muito bom. Porque às vezes, tipo, eu coloquei lá um personagem secundário e comecei a colocar umas situações pra ele e tal, daí comecei a pensar nele um pouco mais, e ele foi crescendo, aí você vai voltando e revisando, né? Voltando e revisando, voltando e revisando. Aí você fala, não, ele pode ser de tal lugar, aí você vai incorpora isso no negócio e tal. Chega uma hora, cara, que parece que ele anda sozinho, que ele vai pra uns lugares... Você quer empurrar ele pra um lugar, ele fala, não posso. Por que ele fez isso? Tipo, parece que ele vive na tua cabeça, cara, e eu sempre vi escritores falando disso e eu achava estranho. Até que aconteceu comigo e eu falei assim, caralho, isso é muito legal. E dá uma sensação incrível de... É verdade. E tipo, cara, isso aqui parece que não tá saindo da minha cabeça, tá saindo de outro, sei lá. É do caralho. Eu tô amando o processo. Eu tô amando o processo de escrever ficção. Mas, de novo, eu tô enfiado em tanta coisa, né? Tipo, o meu foco esse ano é o documentário, então o negócio ficou... Tá um pouco ali, plano. Ele tá em um banho-maria ali. Que é bom também, né? Porque você tá sempre pensando nele, sempre vai anotando as coisas. Só que aí apareceu o outro. Aí esse é o problema agora que eu preciso me organizar pra falar assim, tá, Érico, puta, peraí, você é meio maluco, você já começou a escrever outro sem ter... Então, tipo, segura esse. Vamos tem que terminar um. Tem que terminar um, né? Porque eu tenho consumido muito conteúdo de processo criativo. Puta, eu parei de... Parei de jogar videogame, parei de... Tem muita Masterclass boa, cara. Masterclass, cara. Não é? Eu tô assistindo Masterclass. Eu vi do Alan Moore esses dias. Como se não houvesse amanhã. Já viu? Agora a BBC tá com... Eu vi da BBC, não assinei ainda. Assinei, já liberei, falei pros caras assistir que do Alan Moore é bom. É do caralho. Qual outro? Já viu do Neil Gaiman? Já, claro. Do Neil Gaiman de 3 vezes. Do Neil Gaiman, todos esses do americano eu já vi tudo. BBC, eu tô no segundo, que é o escritor do... Escritor do... Puta, é livro histórico, que vende pra caramba, cara. Esqueci o nome do cara, mas puta, o cara é demais. O Ken Follett, né? É, exatamente. Cara, como é bom a Masterclass dele, cara. É muito boa, muito boa. Cara, é maravilhoso. Porque é o processo do cara. Aí o cara mostra como ele divide as coisas, ele trabalha com 3 telas assim, não sei o que. É muito legal. É bom demais você aprender com alguém que você admira, sabe? Tipo, alguém que... Ou você pode até não admirar, mas tipo, eu tô fazendo um monte de Masterclass de gente que eu nunca liguei, né? Brandon Sanderson, cara, ele me deu uns toques muito legal, que não é nem Masterclass, ele tem aberto de graça no YouTube umas aulas muito loucas de criar mundos de fantasia, cara. Ele tem umas ideias muito loucas. Cara, é bom demais, velho. Masterclass é um negócio bom demais e é isso. Eu tinha... É engraçado, eu tinha resistência a curso online. Sério? Não, é bom demais. Eu tinha resistência a curso online. Tanto que o nosso amigo do Hotmart tá aí ainda? Tá aí ou não? Não. Já foi? Já foi? É... Eu tinha uma super resistência a curso online, mas aí, puta, eu vi lá em primeira mão a Natália lançando o curso dela tal, né? Então, tipo... e vendo o impacto que ele teve na vida das pessoas, que ele tem na vida das pessoas. É, uma forma de você chegar a uma quantidade de pessoas e de outros lugares que... Não tinha antes, né? Você tinha que se deslocar até o lugar. É, comecei a entender que era um preconceito meu, porque não é um jeito que eu consumo... Mas aí eu comecei a me forçar, comecei a assistir, comecei a ver e falei, cara, é que nem assistir uma série, que nem assistir um documentário. É bom demais, velho, se aprender. Tem gancho às vezes, né? Tipo, tem gancho. O cara deixa, e na próxima aula eu vou te falar sobre tal coisa. Você fala, mano, eu queria dormir. Aí você vai mais um capítulo. Mais uma. Cara, é bom demais, assim. Então eu tô muito... E aí no South by Southwest, no Festival de Inovação, né? Que acontece lá no Texas e tal... eu fui ano passado. O que é esse festival? É o SXSW. Ah, tá. E é o que lá? É um festival de inovação. Mas o que tá lá? Tipo, são painéis, cara. Tem tipo 500 painéis por dia. De tudo. Mas o que, por exemplo? Tudo. TV, game... Tudo. É? Tipo, ano passado foi AI, todo mundo falando de AI. Então tinha a galera do AI, discutindo AI. Então, os maiores mentes da AI, os caras, o cara discutindo, puta, sou a favor, sou contra, estamos fazendo isso, estamos fazendo aquilo, tem cases, tem essas coisas. Aí tinha a galera do cogumelo, sabe, do cogumelo. Galera falando de cogumelo, de microdose, expansão da consciência e tal. E tem a galera, nerd, tem a galera do RPG. Ah, como usamos o RPG na educação, na escola, não sei. Eu assisti um do William Shatner. O William Shatner tava lá contando da experiência dele de ir pra... de viajar pra... de ir pro espaço. Porra. Da hora demais, cara. É? É. Hilário. Puta, amei William Shatner. Eu amei um que eu vi da mina que era engenheira de som do Prince. E ela falando do processo criativo do Prince... E ela explicando que ela é neurocientista. E ela explicando como a música opera na sua mente. Por que você detesta uma música? E por que você ama uma música? Por que você, se eu tocar uma música agora, que não é o tipo de música que você gosta, você tem uma certa rejeição? É. Eu tenho. Eu também. Você fala, Aí ela falou assim, não, tudo isso é treinável, você consegue treinar. Fala que isso é absolutamente natural, porque a música... ela é armazenada num lugar do seu cérebro que é parte de quem você é. Ela é parte da tua essência, da tua persona, ela é parte de quem você é, quando você se entende por gente, você pensa, quem eu sou? Eu sou um cara que gosta de determinado tipo de música, que ouve isso, ouve aquilo e tal. E aí toca uma música que você não gosta, você fala assim, tira isso é uma bosta. Não é porque a música é uma bosta. É porque... aquilo te afronta de alguma forma. Ele tem um guardião ali, ele tem um... eu não sei os termos e tal, né? Eu esqueci o nome dela também. Eu usei ela como... tem uma parte que eu falo bastante dela no curso, que eu fiquei fascinado. Existe uma área do cérebro que bloqueia isso. Fala assim, não deixa isso entrar não, porque isso aqui tem a capacidade de mudar quem eu sou. Nossa! Tem a capacidade... é perigoso. Uma música ruim... E ela falou, claro, é possível você treinar isso, você entender, como tudo na vida é possível você treinar, praticar, e falar assim, calma, calma cérebro, calma, deixa eu ouvir essa música que eu não gosto e procurar nela algo que talvez eu goste e tentar entender se talvez eu não esteja sendo um pouco radical, não querer ouvir um outro negócio, que por um lado é também um certo pensamento crítico, é usar, sabe, é você se abrir. Eu tenho conversado com... sabe, eu tenho conversado com pessoas que são completamente diferentes de mim. Tipo, eu posso dizer isso. Você pode dizer isso. Tem programa 1123. Você imagina a quantidade de coisa diferente que eu vi, cara. Cara, você deve... E eu tenho vontade de, às vezes, terminar aqui, cara, escrever umas paradas e voltar pro meu livro. É fantástico isso, cara. Fantástico. Putas, é uma parte muito privilegiada do teu trampo, cara. Total. Trocar ideia com gente. Ó quem vem sexta-feira: Moacir Franco, Sérgio Sacani. Cara, mano, esse encontro é histórico. Moacir Franco e Sérgio Sacani. Cara, complicado isso aí, né, cara? Vai ser demais. E aí, cara, é isso. E lá no South by Southwest, né? Na verdade, assim, eu não tava gostando muito dos painéis. Eu fui em muitos e não gostei de... Mas vale a pena ir. 80%. Eu não gastaria meu dinheiro aí, a não ser que... me perguntaram isso já. Eu falei assim, cara, não sei, sabe o que eu senti? É muito marketing. Ah, tá. No sentido, tipo, você lê um... Ou talvez, como eu era... Tem muita gente lá que tá lá pela farra. Tá lá pelo... Especialmente, caralho, brasileiro, velho. Foram 3 mil brasileiros ano passado. E eles vão nas mesmas festas. Então é festa. E eu não sou um cara do networking. Do Huawei, Eu não sou um cara do networking. Eu sou péssimo em networking. Também não sou. Eu sou péssimo de networking. Eu não gosto. Eu sou envergonhado. Eu fico no meu canto. Eu acabo fazendo amizade com quem? Com o nerd da festa, né? Que também tá no canto. Você tá, beleza? Pessoal, né? Pois é. Puta, os caras tão cantando. Pois é. Então, mas você assistiu o novo? Tá? Puta, assisti, isso eu achei do caralho. É sempre a mesma história. E eu tava lá, daí eu fiquei meio entediado e eu conheci o Alexandre Abramo da Hotmart. E o JP, o dono da Hotmart. Porra. Os caras estavam lá e aí eles... Os dois são nerd pra caralho. É mesmo? Pra caralho. pra caralho. Que legal, tipo, cara. A gente foi almoçar um dia, estavam os três com lágrima nos olhos falando de história sem fim. Porra, que legal, cara. Não, porque porra, história sem fim, caralho, nossa, porque porra, a música e porra, sabe, aquela nostalgia. A galera geeking out junto ali. E a gente acabou, eles também estavam meio desinteressados, a gente acabou ficando bastante tempo juntos batendo papo. E o Abramo, ele é um... O que eu posso falar do Abramo, velho? Tipo, ele é um... Ele gosta de cutucar a ferida, assim, sabe? Ele vai lá e ele fala assim, Érico, quando é que você vai lançar teu curso? Eu falei, eu não tenho curso pra lançar, não vou lançar curso de nada. Eu falei assim, você vai lançar um curso? Você vai lançar. Eu falei, não vou. Vou lançar curso do quê? Mas olha a minha cabecinha, né? É. Na hora. Eu falei assim, não, não vou lançar, porque eu vou lançar curso de crítica de cinema? Não quero. Tem um monte de curso de crítica de cinema, um monte de gente com quem eu fiz curso de crítica de cinema. Por que eu vou me meter a fazer um curso de crítica de cinema? O que eu tenho a acrescentar? O cara é bom. Curso de influência online. Deus me livre. Eu quero sair disso. Eu não quero ensinar isso. Eu acho errado. Hoje eu quero... Eu acho errado, inclusive. Sei lá, eu não sei nem o que eu acho. Curso de produção de eventos. Não. Tipo... Não. E eu comecei, sabe, eu tava tudo focado em coisas isoladas que eu faço. Pontuais. Não viu a... E ele falou assim, você vai chegar num... Assim, agora que eu... Tipo, ele fez, ele implantou. Ele plantou o Inception. Ele fez um maldito do Inception na minha cabeça. E eu falei, não vou fazer curso, não vou. E eu fui pra casa. Em uma semana... Começou a... Eu tive o estalo do que era o curso. Porque começou a parada da inteligência artificial muito forte. E eu comecei a ficar preocupado comigo, com os outros, e com amigos. A gente conhece o pessoal de todas as etapas do processo, né? De todos os processos. E eu falei, cara, vai dar merda. Vai ter muita gente que vai perder o emprego. Ah, mas vão surgir outros empregos. Vão, mas não pra você. Se você não entender o que você faz, quem você é. O que você é? Você é um apertador, você mexe no... Ah, eu sou editor de vídeos, eu tive essa discussão com uma amiga minha, editora de vídeos. Tá? Ela falou assim, não, mas vai demorar, porque tem um feeling, que eu sou editora de vídeo e tal. Eu falo assim, tá, o que você faz? Qual que é a maioria dos vídeos que você edita hoje? Tá, eu edito muito vídeo de influenciador e tal. Eu falo assim, falei, querida, você vai perder esse emprego, você vai perder esse emprego. Você é o uso do software, você é as suas habilidades, o que você sabe fazer? Você sabe usar o software? Fala assim, eu, hoje, já tirei emprego de um editor de vídeos, porque antes as pessoas editavam meus vídeos, porque era um processo chato pra caralho editar um vídeo. Demorava muito. Era chato. Legendar um vídeo, pelo amor de Deus, era 2 dias legendando um vídeo. E, cara, hoje eu vou lá, eu uso um processo automático. Eu uso o CapCut, o troço é... Cara, eu acho que, velho, sem desmerecer a senhora minha mãe, mas eu acho que minha mãe conseguiria usar o CapCut. O Tuts consegue, cara. Você não tá usando? Pior que tô. Então, tá vendo? É muito fácil usar o CapCut. Legenda. Nossa, é muito trabalho. Criar a legenda. E ele tá melhor. Eu comecei a usar o CapCut uns 6 meses atrás. Ele errava mais. Errava pra caralho. Fazia os trecos tortos e tal. Errava nome. Você usa, aperta o botão de criar uma legenda hoje. E outra, eu sou editor, mas eu não tenho saco às vezes de editar uma coisinha que é pra jogar no feed lá. Vai nesse... Acho que é o CapCut também, ou é outro que a minha mulher usa e ela me mostrou, é bom pra caramba. Tem um monte de modelinho, você coloca foto, vídeo, não sei o que, ele faz uma edição, coloca uma música. Pra aquilo serve, cara. Então, porque eu não tô querendo ganhar um prêmio com aquilo. Você não é o Daniel Rezende. Você não quer ser o Daniel Rezende. Não, eu só quero montar o Cidade de Deus. Eu só quero pagar minhas parcerias, que eu fui pro Ártico e eu tenho que pagar minhas parcerias e falar com os... Mas você, uns meses atrás, você contrataria alguém pra fazer isso. Exato. E hoje em dia tá tão rápido, tão fácil, que é mais fácil, é mais rápido você mesmo editar, que em 1 hora edita um vídeo, edita um Reels. Em 1 hora eu lembro antes pra fazer um vlog, eu passava a madrugada inteira e mais um dia inteiro pra ficar tirando os respiros, ficar tirando... Já deve ter programa. Já tem, né? É que eles ainda estão muito focados nos Estados Unidos, mas tipo, o próprio CapCut já tem um botão lá, tirar respiro. Sério? Tira respiro. E hoje já tem um que pega 3 câmeras e ele escolhe assim, quando eu tô falando, ele pega esta câmera. Quando você tá falando, ele pega esta câmera. Quando os dois estão falando junto... Jimmy. Quando os dois estão falando junto, ele já vai pegar essa câmera. Tipo, ele faz isso automático. Não, mas não é tão bom. Não é tão bom. Mas vai ser, né? Mas o que você tem que pensar é o seguinte. É. O que, que você é um traz? Trocador de câmera ou você tem uma habilidade maior? Qual é? Que é você? Quem é você? O que, que você sabe fazer de verdade? Você é esse cara que escolhe o corte? Ou você é a soma das suas referências até hoje, você é a soma do que te trouxe até aqui, o que, que você vai aprender ainda. É, você é um apertador de botão. É que nem no começo as linhas de montagem, né? O cara ficava virando o parafuso até ver um robozinho que fez algo. Você não pode ser o apertador de botão. É, porque isso vai ser substituído. Você tem que ser o cara que vai estar aqui e vai olhar e vai falar assim, cara, todo dia... Tem o programa, tem o podcast do Vilela e acontece a mesma coisa, assim, assim, assado. É. Só eu percebo porque eu tô aqui numa posição que é minha primeira. E se a gente fizesse tal coisa? E se a gente fizesse tal coisa? É. E se a gente trocasse isso por aquilo? Pensando aqui, ou analisando a nossa audiência, os picos de audiência, porque eu tô aqui olhando o tempo inteiro, o volume de interação, o que, que as pessoas gostam mais? Porque isso... Ainda é... E outra. Ai, vai chegar lá. Vai ter uma hora que ela vai controlar isso também. É. Ela vai olhar pico de audiência. Ela vai... Mas você tem que... Sabe? E indo pra... Subir. Você tem que subir. Você tem que pensar... Então, tipo, você é um cara de... Novo. Todo mundo gosta. Opa. Você gosta dele. Você gosta dele. Ah, eu... Cara, não, tem dias que eu gosto. Tem dias que eu gosto. Cara, gente boa, agradável, você chega aqui, você, porra, entrei aqui, você me tratou super bem. Exato. Sabe, veio, eu falo, puta. Quase não faz piada que eu sou velho. Hoje você não fez, por exemplo. Cara, não, porque hoje isso é minha vida, né? Tá bom, tá bom. Eu tenho que parar um pouco. Mas é verdade. O trato pessoal... Aqui, já xingou alguém? Nunca. Ele é incapaz. Inteligência emocional. É um cara que faz PDF de aliança... Pra namorada de 3 meses, pra ela escolher a aliança. Faz um PDF, cara. Leva no Outback. Leva no Outback, olha só. É um cara... Mas não dá a cebola lá que depois... É, né? Aquela cebola pra beijar depois, né? Não sei, E eu adoro aquela cebola. Ó, e a minha Nossa Senhora da Azia, né? É, cara, como da Azia aquela parada. Ela destrói aquela cebola. E eu como sabendo que dá Azia. E é uma delícia. É uma delícia, mas ela me destrói. E, enfim. Cara, você não é ao apertar botões. Você não é isso. Você tem que começar a entender quem você é de verdade, sabe? Tipo, Mas foi o que eu tava falando pra ele, dando um exemplo prático mesmo, que a gente tava conversando ontem, né? Ele faz os... Ele entrou aqui fazendo os videozinhos de bastidores dos convidados, certo? Aí eu falei, cara, por que você faz sempre a mesma coisa? O cara descendo a escada, corta pra não sei o que, coloca uma musiquinha, começa a perguntar umas paradas pros caras, começa a pensar em outra coisa. Isso a máquina não vai fazer. Você vai dar lá o negócio e ela vai repetir aquilo. É. Agora, você todo dia ter uma ideia diferente e pensar em outra coisa, a máquina não vai fazer. Derruba da escada. É. Ela tá chegando e fala assim, hoje eu vou soltar o 3º degrau. Pra ele cair. Coloca uma casca de banana e fala, fiz uma pegadinha aqui. Cara, essa é uma puta ideia. Não, não é uma puta ideia. Ah, desculpa, não é. É uma brincadeira, cara. Porque ele leva a sério. Não, pelo amor de Deus. No mínimo, espera eu sair. Tenta amanhã, né? Tá bom. A partir de amanhã você vai. Mas é isso, cara. Mas deixa o Moacir Franco intacto. Porque fizeram já essa experiência de... Amanhã é quinta, né? Quem que é amanhã à noite? É Crimes Reais. Crimes Reais. É, amanhã... Você pode dá pra fazer uns bastidores legais. Olha o crime real. Olha o crime real lá e esconder a arma do crime. E eles têm que achar. Cara. Passar o... Como chama lá o negocinho pra descobrir a digital. Pede pra eles trazerem o Luminol, né? É, o Luminol. Vou falar. Dá pra cometer um crime real. Nossa, procura também... Sêmen, vai que encontra aqui. Ai, cara, o Paquito, imagina, ele fica aqui sozinho, cara, Deus me livre, não. Né? Ele passa essa luz, esse sofá aí, mas sofá é vinílico, então isso aí passa um pano, tá bom. Mas esse exercício que tá falando... A gente foi muito rápido pra um lugar bem esquisito. Exato. Beleza. Mas esse exercício eu gosto muito, cara, de tentar imaginar... A gente nunca vai chegar, é óbvio, sempre tem a surpresa, né? Mas tentar imaginar onde vai chegar as paradas é uma coisa que eu curto bastante. Mas não vai, a gente vai acertar. Quando dá um problema, quando você tem um problema que quem tem que resolver é você. Você viu o óculos novo da Apple? Já a qualidade que tá? E você imaginando que aquilo vai extrapolando, vai virar um óculos, depois vai virar uma lente, vai virar alguma coisa? Vai virar uma lente. É. E aí tem um filme da Catherine Bigelow, produzido pelo... Quando ela era ainda... ela e o James Cameron eram casados. Ele é produzido pelo James Cameron e dirigido pela Catherine Bigelow, chama Estranhos Prazeres. Cara, não era com o Ralph... O... Era no futuro... É. Ah, como que era? Eu assisti esse filme faz muito tempo. Eles ficavam dentro de uma... É um treco, tipo... Ele pega uma parada que... Parece uma casa de ópio. Sério, a galera ficava lá. Parece uma casa de ópio, né? Que Casa de ópio lá no passado, o que que era, né? Era não era o Ralph Fiennes, era... Quem que era o ator principal? Um desses. Dá uma olhada nesses Estranhos Prazeres, quem é o ator principal. Mas eu lembro disso. É o Liam Neeson, sei lá, é um desses caras, assim. E o Estranhos Prazeres é isso, ele circula em torno de um assassinato e tem esses caras que frequentam essa casa de realidade virtual que você... Cara, é Ralph Fiennes. Ah, Ralph Fiennes, lembrei. Mandou bem. Que circula, enfim, tem uma casa dessa que os caras... Tem uma galera que tem um prazer que é o seguinte, você coloca o óculos... Tem um cara, eu não lembro exatamente o que é, mas tem esse lugar que você fica ali transando, fica em outro lugar e tal, né, que tipo... Que é você fica numa banheira ali, vai... Sabe, vai pra outro lugar. Uma realidade virtual. Realidade virtual, mas nível essa porra da Apple aí já, tá? Que já estão fazendo aquelas coisas, tá? Lá no South by South eu já vi uma roupa tátil. Ah, é? Eu vi um negócio... Eu vi um colete. Eu vi umas bolinhas no chão que você vai virando e ela vai se adaptando. Você anda no mesmo lugar e vai virando. O cara criaram isso na Disney. É. E eu vi, se entrega um colete que o cara vai lá, tipo, tinha um manequim. Você ia lá, abraçava o manequim e o cara que tava com colete sentiu o abraço. Cara. Um treco tátil. Então, tipo, puta, mais um pouco vai estar aquele macacão do jogador número 1. Exato. Que você vai sentir a parada lá, vai sentir o tiro, sabe? E... Então, esses caras viciados em viver uma parada que não é a deles e cometer um assassino serial que o que ele faz é trocar a câmera. Porque ele tá filmando o que a... Ele tá filmando em primeira pessoa o que tá acontecendo com ele. Tá? E ele passa a filme. Ele troca. Então, tipo, ele tá matando o cara e o cara vê... Pela visão do assassino. Ele se vê morrendo. Nossa. É tipo no God of War. Tem um God of War que ele inverte a câmera. Você tá matando um dos deuses lá. Eu não lembro qual. Que quando você tá sentando a porrada nele, ele inverte a câmera. Cara. E aí você vê o Kratos te dando soco. E aí a galera vai atrás do assassino, é isso o filme? É essa parada aí, tipo... Que doideira. Então, cara, o futuro é muito bizarro, velho. Tipo, e a gente... Se você não tá, levando isso a sério, você deveria. Porque a coisa tá acontecendo rápido e não para de acontecer. E cada vez acelera mais. E cada vez saem, tipo, você tá seguindo as notícias, as coisas são reais, elas entram, entra um treco hoje, aí entra um treco amanhã que já é melhor que entrou anteontem, e eu já fiz N cagadas de assinar serviço anual, nosso plano anual é, porra, tô aqui, em vez de pagar $20 por mês, eu pago $70 e fico um ano inteiro. Um ano inteiro. Daí, só que você faz isso, daí a porra anuncia o Sora. Daí fica, não, caralho! Paguei $70. Rápido, sabe? E é muito rápido, velho. Tipo, eu já paguei acho que uns 2 ou 3 desse aí. Eu fiz um vídeo outro dia lá, eu fazendo conteúdo que não sou eu. Eu usei lá o Heijen coreano. Depois eu vou pegar a dica com você que a gente tá precisando de alguma coisa assim. A gente criou um personagem que é tipo um conto de cripta, né? Um host assim. Seria uma versão minha em zumbi para apresentar umas histórias de terror. Só que o programa que a gente tá tentando usar não tá entendendo a boca e os negócios para movimentar isso. Ele funciona muito bem com foto, com vídeo, mas com certeza deve ter um programa que entenda isso, né? A gente coloca várias imagens para entender aquela boca toda zoada, olho, e não tá rolando isso ainda. E precisamos resolver isso. Já tem, viu? Então. O que o Heijen faz, você vai lá, se grava. Será que é o Heijen? Então, você não tá lá no grupo, né? O Heijen coreano, você grava um vídeo teu de 2 minutos. Você fica falando 2 minutos na frente da câmera. Eu vi um vídeo do Gaveta, quase o Gaveta, né? Uhum. Você viu que no meio do vídeo ele fala, cara, vocês acham que a IA, não sei o que, não sei o que, dá pra perceber... Até agora não sou eu, isso aqui é uma realidade... não sou eu. Tá aí, mostra ali do lado. Cara, e não era ele, cara. Você pega, tipo, a minha barba deu um glitch. Algumas pessoas perceberam e falaram, cara, tua barba tá esquisita. Ela deu um... Ela deu um blur estranho. A minha barba deu um glitch ali, mas eu usei já faz uns 5 meses, então talvez já tenha arrumado melhorado isso. E outra coisa é o... Às vezes ele põe um negócio assim... Ele põe um trejeito no final do track e fala, caraca, o que eu fiz ali, entendeu? Tipo, um trejeito estranho num momento errado, tá? Que não seria... Você viu os vídeos? Outro. É animador. Aquela... É isso, tá falando de animação. Vale da estranheza, né? O Alibaba vai lançar um track. Não assina nada agora. Tá. O Alibaba anunciou essa semana um serviço chama... Caralho, esqueci. Eu te falo. Mas o que é que ele faz? Animação. Ah, animação mesmo. Ele pega estilo. Eu vi, sabe o teste que os caras fizeram? Pegaram o Coringa do Joaquin Phoenix. Pegaram o áudio Não, pegaram o... Caraca. Eu vi pegaram o Coringa do Joaquin Phoenix, uma foto do Coringa do Joaquin Phoenix, pegaram o áudio do Coringa do Heath Ledger, tá? E falaram, foto, fale este MP3. E, velho... Impressionante? Assim... Você vai falar, ah, mas pô, aí o cara... Aí tem a galera que assiste... Dá pra perceber que... Tem a galera que assiste e fala o seguinte... Nunca vai superar o Heath Ledger. Porque ele foi, nossa, maravilhoso e tal. Fala assim, cara, sim. Ele foi maravilhoso. Ele fez uma atuação incrível do Coringa, o caralho e tal. Mas... Tipo, tá meio parado? É meio parado ainda? A galera esquece... que isso aqui é a... Não é nem a primeira infância, é o recém-nascido. A gente tá na fase do recém-nascido. Estamos olhando no negócio... bercinho lá, acabou de nascer. Tem 1 ano e meio o chat GPT, acho que nem isso. 1 ano e meio. O Runway tem 6 meses. O Mid Journey tem 1 ano e 2 meses. Essas coisas, cara, tá tudo engatinhando. Se fosse uma criança, tava ainda lá, tava começando a experimentar... tava saindo do peito, sabe? Tipo, começando a experimentar comida sólida. Então, tipo... Imagina... Projeta... Não é pra projetar... Ah, porque a galera fala daqui 20 anos. Não. Esquece o 20 anos. Esquece 20 anos. São 6 meses. Porque o treco não... Ele não... É exponencial, não, né? É assim. É uma curva. O gráfico. É assim. E outra. Tá todo mundo correndo. Porque isso é dinheiro, né? Esse Alibaba, velho, pegaram lá, puseram a... É isso, daí ele fica lá assim... E o cara, imagina... Smile in my face, in this... Then my father came. Mas ele faz assim, quando a voz vai mais... Ele faz... Cara. Ele já consegue entender a entonação, que tem um certo nojo. Ele faz assim? Não, mas ele já tá travado aqui, só que é a V1. É o beta do bagulho. É o beta. Esse ano tem eleição nos Estados Unidos. Você imagina, cara, a guerra que vai ser de deepfake, de não sei o quê. Fodeu. Fodeu. Você não vai saber mais o que é verdade, o que não é. Esquece. Vai ser... vai dar merda. Guerra suja. Guerra suja. Guerra suja. E já eu estive na Polônia, tem um departamento lá só de pegar... vídeos e mentiras sobre a guerra da Ucrânia. Um departamento... Porque, cara, os caras estão fazendo imagem irreal de ataque que não teve, não sei o que. Ficam espalhando na internet, parecendo que é de site de notícia mesmo. Os caras têm que ficar vendo o que é de verdade ou não, cara. É foda. Por isso que existe um negócio ainda que chama jornalista. Né? Investigativo. Tipo, o jornalista, velho. Você tem que passar por uma... Tem que entrar, tem que checar. Tipo, não tô falando, ah, puta, mas todo mundo tem viés. Tem, mas tipo, tem jornalistas lá que fizeram, que tiveram ética, que tem, né? Então, tipo, puta, você tem que dar uma olhada. Saiu um negócio no Globo, olha como que a Folha deu, olha como que o UOL deu, olha como que... É isso, analise, sabe? Leia mais de uma fonte, né? Tipo, não saiu em nenhum lugar. Só no Zap que você recebeu? Olha, eu acho que pode ser estranho, né? Primeira coisa, quando você vê uma coisa no Zap, vai lá, digita aquilo lá e vê se tá em outros lugares. Puta que pariu, é o mínimo, né? Entendeu? Tipo, procura, né? É. Ou no mínimo vai lá, tem site que faz isso, que faz e fala assim, ó... Não é, é fake, pegar essa foto de... foi tirada por fulano de tal em 2012, então só fliparam e apagaram esse banner aqui e trocaram tal coisa. É muito fácil fazer as coisas falsas hoje. É. De todos os lados, né? De todos os lados. Claro. Tem gente ruim de todo lado. Com todas as intenções. Todas as intenções, de todos os lados. Então, por isso que é importante você ter a porra do pensamento crítico. O que que é? O pensamento, de novo, é analisar as coisas sobre diversos ângulos, olhar... sabe, se informar, pesquisar. Falei pra minha mulher que dá trabalho, mas é o que se eu conseguir passar pro meu filho só o lance de ele conseguir interpretar um texto, ele já vai estar na frente de muita gente. Porque hoje em dia a galera não consegue ler um texto. Não. Ou não tem paciência, ou, cara, a informação tá lá. Eu lembro quando eu falava de show, toda a informação estava lá. Onde era, que dia e preço. Os caras ficam perguntando as coisas que estavam lá, cara. Entendeu? Quando vai ser? Já foi? Você não vem na minha cidade. Cara, tá lá toda a cidade, é assim. Mas a gente vamos falar de coisas reais, que existem de verdade, que é o Duna. Eu sei que o senhor é um grande fã de Duna. Eu demorei pra ler Duna, fui ler por causa... Quando eu sou... Olha só, aqui, mano. Ó. Olha, aqui, ó. Mostra a brancura. Olha. Eu fiz aqui... Aqui pra cá, aí. Pra cá, aí. É. Tem um arrax aqui. Isso mas... é de quando? Essa tatuagem. Da época do primeiro filme. Ah, é? É, eu senti que eu precisava homenagear. Eu sou, porra, sou fã de Duna há 30 e... Sei lá, eu tenho mais de 30 anos. Puta, bem mais de 30, uns 35 anos sou fã de Duna. Tipo, li moleque. Porque eu joguei aquele RTS, Dune 2. Antes de ler. Em 92, sei lá. Aí pirou. Eu joguei... Porque era um RTS, foi um dos primeiros RTS, Real Time Strategy Game. Porque nessa época lá... Vê se tem o visual desse... Você acha? É de quando? Ah, é de 90 e... Vou chutar 93. Dune 2. Acho que é da Ravenwood Software, uma coisa assim. É um game, Dune 2 Game. Procurei que você... Um game de PC, disquete, eram, sei lá, aquela época... Eram 17 disquetes que você tinha que... descompactar e tal. Joguei, fiquei louco, cara. Fui atacado por um chai hulud, não sabia o que era um chai hulud. Falei, caralho, velho, comeu toda a minha produção de especiaria, essa porra. Né? Tipo, o que é um Harkonnen, um Atreides? Loucura, né? Aí eu fui à locadora, comecei, fiquei jogando isso um tempão, fui à locadora, tinha lá Dune. Falei, porra! Tem um filme? Tem um filme? E era o filme do Lynch. É. E eu amei o filme do Lynch. Na época eu não gostei quando assisti. Cara, eu vi depois também. Eu sou muito bitch do filme do Lynch, cara. Eu adoro o filme do Lynch. Por isso que eu fiz a Daga Cris, né? A faca feita do dente do verme. Do filme do Lynch. Porque essa é que tem... Tá no meu coração. É isso daí? É isso aí. Olha, que legal. Beauty of a Dynasty. Westwood, não é Ravenwood. Westwood. E, cara... Fiquei louco, porque, puta, na época que eu tava começando a consumir cinema, né, e tal, e o treco era completamente doido, doido. E aí, puta, based on, né, baseado no livro de Frank Herbert, daí, puta, fui em sebo lá, vai atrás, eu ia em sebo, achei o livro do Frank Herbert e li, fiquei louco. Então, tipo, foi a minha iniciação à Duna, foi esse jogo, o filme do Lynch, e aí li o livro, que tem... O filme do Lynch é respeitoso e não é, sabe? Tipo, ele odeia o filme, ele odeia o filme dele, mas eu adoro. Ele odeia? Ele odeia. Não, porque ele teve uma puta experiência traumática, né? Porque os produtores mexeram em tudo. Ah, tá. E aí, beleza, eu assisti ao primeiro, puta, eu amei. Tenho ressalvas? Tem. Do Duna parte 1, tem algumas ressalvas. Tá falando desse recente agora. O recente. Tá. Mas adorei, achei muito bom. E esse segundo, cara, tipo, até metade do filme... Eu estava com tremedeira de tão feliz que eu tava. Meu, eu juro por Deus, meu queixo fazia assim. eu falei, caralho, eu tô muito... Eu estou em Arrakis. É incrível, né? Então, tipo, ele me levou pra um... Ele me levou pra um nota 10 ali, tipo, com louvor. E eu tava... Só que a coisa que eu tava mais ansioso pra ver era uma parada que acontece no final do filme. No final do livro. E era uma personagem que eu estava enlouquecido pra saber como que eles iam resolver. Entendi. E eles tiraram. Não tem no filme? Não tem. Ela tem, mas não tem. Tá. Ela tem, mas não tem. E eles trocaram um monte de coisa que é ela que faz no livro. Eles puseram o Paul fazendo. E aquilo doeu. Como fã de Duna... Mas você entendeu a escolha criativa do Se você Villeneuve? Falar assim, Érico, imagina lá, você é produtor desse filme aí. Sei. Eu falo, tá certo. Que é que mesmo? Tá certo, tá certo. Putz, grilo. Tá certo, porque ia ser um treco que a galera ia ficar... Sabe, ia confundir mais do que... Tinha gente que não ia sair do cinema porque é o fim do filme. Então fala, não vou sair do cinema, faltam 3 minutos pra acabar o filme, não vou sair agora, né? Então, Mas é um negócio que, velho, pra mim é tão... É tão enlouquecedor. Putz, eu li, eu não lembro. Eu vou ter que ler. Não quero falar. Depois aqui. Você fala pra mim. Mas eu falo. Enfim, é uma coisa que eu sou muito apegado. Cara, mas o Villeneuve, pra construção de mundo, pra entrar... Eu adoro o Villeneuve. É muito eu acho bom. O Villeneuve o cara mais foda. Não fez nada ruim até agora, né? Fez. Eu acho o cara mais foda hoje. É o meu favorito cineasta desse, de Hollywood grandão, assim, é o Villeneuve. Mas você entende minha decepção? Que eu tava lá, eu tava no céu. Eu tava no céu. Mas assim, eu caí pro inferno? Não, de jeito nenhum. Ainda acha que é um puta filme. É um puta filme. E uma coisa que me encheu o coração, assim... Tava andando na rua ontem, indo almoçar, passando na fila do quilo... Tinha uma galera falando de Duna, assim, velho. Que você não imaginaria que ia assistir, né? Absolutamente. Tipo, quem falaria de Duna 3 anos atrás? Ah, esquece. Nerd. Nerd raiz. Nerd raiz. Não é o cara do super-herói que assiste filme nerd super-herói. Raiz. É. Nerd raiz. Nerd que raiz. Doideira, cara. Aquelas cenas preto e branco, você curtiu? Pra caralho. Nossa, é lindo. Incrível, né, cara? É lindo. Mas tem um monte de... Tem coisa que eu prefiro no filme do Lynch. Sério? Tipo o quê? Tem! Uau, eu sou esse... Aquela armadura. A galera começa... Ah, louco! Idiota! Não dá pra... Sabe, essas coisas que eu ouço há 23 anos. Não dá pra acreditar que os caras falam e tal. Eu falo assim, velho, você quer que eu fale o que você pensa ou o que eu penso? E tem a parte sentimental também, né? De quando você assistiu. A cena do Paul Atreides cavalgando o verme pela primeira vez... Eu fiquei decepcionado desse filme também. Eu achei que ia ser muito mais grandioso, né? Não vi isso de longe. O Villeneuve, ele tem muito medo de ficar piegas. É. Ele tem muito medo. O Villeneuve é aquele cara que ele vem, tipo, acho que ele abotou até assim. Ele deve usar cinto, sei lá. É o cara que ele... É o contrário daquele outro cara. Qual é o outro cara que fica rodando a câmera em volta dos caras lá? Aquele diretor que adora... Qual que é? Do Transformers lá? O Michael Bay? Michael Bay, é o contrário. Que tinha essa cena, já iria aqui, a câmera rodando em volta do velho, e ele assim, né? Então... O Villeneuve, eu queria ver o Villeneuve dar uma soltada. Dá uma soltada, solta um pouco. Ele é contido mesmo. Solta um pouco, tipo, solta um ponto desse cinto aí. Solta essa aqui, tipo, desafrocha a gravata um pouquinho. Aproveita a vida. Você é foda, Villeneuve. Essa é a hora. Essa é a sua hora, Villeneuve. Hora Denis. De brilhar. Vai lá. Ô, Denis. Ô, Denis. Ô, Denizinho. Solta um pouco. Solta, respira, filho. Respira. Toma um pouco desse negócio que você tá falando. Você tá fazendo um filme sobre droga, velho. O filme é sobre droga. Exato. O filme é sobre droga. Toma um negocinho. Sabe? Toma uma paradinha. Toma um negócio, vai, deixa ver como é. Ele é muito travado. Ele é perfeito. Perfeccionista. Ele é perfeito, mas ele é travadinho. O Lynch é um puta de um maluco. Assim como o Jodorowsky, que ia fazer o filme lá, a ideia do Jodorowsky pro Duna do Jodorowsky era que você assistisse ao filme e saísse chapado. Com o filme, por causa do filme. Assim, você assistiu um negócio e é só assim, caralho, velho. Nossa, assisti Duna do Jodorowsky, tô aqui, puta, o cara bateu o carro na saída. Ele queria que isso acontecesse. Ele queria que a galera saísse com uma experiência lisérgica verdadeira, audiovisual. Tipo, cara, era quase um experimento. Velho, ele treinou o filho pra ser o Paul Atreides. Nossa, mano. Ele treinou o filho anos. Ele botou o moleque em aula de artes marciais, em matemática, em coisa. Ele queria transformar o moleque num mentate, em esgrima. Botou o moleque e falou, você vai, não vai estudar não, você vai treinar pra ser o Cuissá. Coloca a mão nessa caixa aqui. Você vai treinar pra ser o Cuissá Tadreco. Louco! É. O cara tava fudendo o filho ali, destruindo a cabeça, a mente. Sei lá, destruindo ou não, o moleque... É. Como é que é o nome do filho dele? Não lembro. Por que esse filme não saiu? Grana? Por que isso? Tipo, era tão louco, ele era tão Duna. Ele era tão... Existem chaves de leitura. Tudo tem chave de leitura, né? É. Então, você tem chaves, você tem viés. Quando você lê alguma coisa, você lê com o teu viés. Né? Você leu... Sei lá, você lê Senhor dos Anéis, tem a galera que vê a parte... Cristã do negócio, extrema. Outro vê a parte de guerra. E só vê essa. É. Só vê essa. Aí tem a galera que fala, puta, é ecologia, só ecologia. É. Aí tem a galera que fala, não, é só isso, é só isso. O legal mesmo é você entender a porra toda. Você fala assim, cara, beleza, eu não sou cristão, mas... É, e não é nem cristão, é católico, né? Católico, né? Católico, né? Esse treco é católico. É, fala, eu, sei lá, minha família é católica, eu não sou. É, mas é um viés legal pra caralho você entender ali o que ele tá fazendo ali e tal. Porra, é uma chave de leitura do caralho. Mas existem outras, e quando você junta todas, sabe? Você tem o todo Matrix da mente. Tem muito isso, né? Tem muita chave pra você entender o Matrix. Matrix tem 1 bilhão de chaves. É, filosofia, essa parte de inteligência artificial, de... Porra. Duna... As duas principais de Duna, uma é o messianismo, é você... É... Uma teocracia, que termina uma teocracia, né? É, a primeira é tipo... A primeira parte, você está falando? Não, essa chave de... existe essa chave de leitura que é muito forte, que é... E aí? É a jornada do herói, mas esse herói está certo? É. Até ele sabe que ele não... Ele não deveria. Em um momento ele não queria, inclusive. Em N momentos ele. É. Nos livros ele tá o tempo inteiro falando, cara, tipo. Vai dar merda, vai dar merda. Ele sabe que vai dar merda, mas se ele não fizer dar merda também, então ele tá lá e fala assim, cara, vai dar merda, mas eu vou tentar arrumar a merda que eu mesmo vou gerar. É. Vai morrer gente? Vai, mas como é que eu faço aqui? Então, tipo, existe essa crítica constante a essas figuras messiânicas, ao Salvador, ao cara que vai salvar tudo. E ao escolhido, né? Ao escolhido / ungido / né? Existe crítica a isso. Beleza. Que inclusive se fala, né, das mulheres terem plantado isso na cabeça dos caras há muito tempo atrás para eles esperarem o Messias. Benny Chester, esse é o lance dela. Tá séculos, tá séculos criando isso. E existe uma outra chave de leitura que é a chave da expansão da consciência. Porque o tempero, a especiaria, o melange, é uma droga. Os caras abandonaram os computadores e agora é tudo na cabeça. Inteligência artificial, tá ali, tipo... Beleza, isso não tá muito presente no primeiro livro. No segundo é bem presente. Fala do jihad butleriano, que acabou com as inteligências artificiais e tal. Seria um tema interessante, mas tipo... Cara, o filme ia ter que ter 8 horas, né? É. Mas beleza. Seria um tema interessante colocar aqui, porque é um tema muito atual pra gente hoje, mas... Também é um tema muito atual pra gente. O tema do messianismo é muito atual e o tema da expansão da consciência também é muito atual. E tem o lance do petróleo, da exploração do petróleo, do povo de lá e essa... Parece que na época ele queria fazer essa associação também. É, mas a associação é muito clara. Os caras falam árabe. É. Shai Hulud é o senhor da eternidade, em árabe. Porra, sabe? Tipo, as palavras que eles usam são palavras. Ele tem inventadas, ele usa muito árabe ali. Então, tipo, ele é muito óbvio. Ele pega o povo, ali um povo do Oriente Médio e a especiaria. Então, tipo, essa é uma chave de leitura do meio do colonialismo, né? Essa coisa mais guerra política. O Villeneuve escolheu uma delas ou juntou? O que ele fez? Ele deixou bastante de lado da expansão da consciência. É. Ele deixou essa de lado. Essa aí porque, tipo, você mal entende que é uma droga. Você não entende que, tipo... E não só é uma droga, como é a droga suprema da galáxia. Só existe ali, mas ela, velho, é a cocaína que vai... É o ayahuasca. É uma ayahuasca. Muito melhor um exemplo do que uma cocaína. Muito melhor. Ela é uma ayahuasca que faz você se tornar um com o tempo e espaço. Um super-humano. E ela, ao mesmo tempo, você vai usando ela, você vai mutando, você vai se transformando em outra coisa. Então, existem os navegadores da guilda que são... Meio monstruosos, né? Monstruosos, mutantes. E quando eles consomem esse tempero, o melange refinado ali e tal, eles conseguem enxergar através do tempo e espaço e fazer os cálculos matemáticos necessários. Tipo, ele está entendendo que a galáxia é matemática, é física pura, mas também é... Você é um com o todo e... É. Sabe? Então, tipo, cara, é uma piração e aí você faz o salto. É. Você vai... Minha nave tá aqui, agora ela tá do outro lado da galáxia. Por quê? Porque eu pirei. É. Porque eu sei, tô brisando. Eu sei, é. Eu tô brisando e sei. E bum. E vai. Você acha que os caras pegaram a força meio baseado nisso? Do Jedi? O George Lucas bebeu um pouco, né? Bebeu pra caralho. Então, não só no Duna, mas ele tem várias referências à Bíblia do Jodorowsky do Duna. Sério? Tem várias referências. Tem tipo algumas coisas ali. Uma delas... Cara, um monte de coisa... Porque o Jodorowsky fez uma bíblia de como ele seria o filme, é isso? Existe, é a bíblia que é o sonho de... É o sonho de todo mundo que estuda cinema um dia chegar perto disso. Ah, tá. Ou ver isso publicado. Cara... Porque ele fez tudo. Ele tem um filme inteiro em storyboard. Que doideira. Tudo. Tem um filme inteirinho em storyboard. Tem um filme... Não está em streaming nenhum, porque eu ia indicar para uma pessoa essa semana e não consegui achar. Não está em streaming nenhum, não está nem para alugar, não está em lugar nenhum. Então, fico bastante tranquilo. Que é o documentário? É, o documentário chama Jodorowsky's Dune, que alguém subiu inteiro no YouTube. Então, tá lá no YouTube. Enquanto tiver lá no YouTube, tá lá. É maravilhoso esse documentário e é um passeio pela mente do Jodorowsky. É um passeio pelo processo criativo do Jodorowsky. Eu acho que é um filme de 2012. E ele mostra tudo. Ele ia ter lá o Mick Jagger como... Acho que o Mick Jagger ia ser o... Quem? Imperador, talvez? Não, o Imperador ia ser o... Salvador Dali. Nossa, cara! Salvador Dali. Tava todo mundo falando eu vou. Cara, era o Mick Jagger, era o Salvador Dali. Era um monte de gente maluca, louca. O Pink Floyd ia fazer a trilha sonora. Mano. Já investido nessa coisa de você ouvir, chapar. Um visual mais um negócio. Então, tipo... Cara, ia ser o... Mas é isso, você quer fazer o filme que... Tipo, cara, ele devia estar muito, provavelmente, 30 anos à frente do seu tempo. E o negócio que... Você vê, hoje o Duna... Um Duna contido... Já conseguiu fazer dinheiro. É. Duna contido. Imagina se... Então, se eu pensando como produtor... Pensando de um lado do negócio do cinema... Ele tá certo do que ele fez. É até aí. É até aí. Mas, quando eu vou fazer uma crítica, eu não tô ali pra pensar como um produtor. Claro. Eu tô pra pensar como o Érico Borgo pensa. E como o Érico Borgo, fã de Duna, pensa, tiraram fulana e... Porra! Cadê minha droga, entendeu? Cadê minha droga? Cadê minha droga, mano? Bom thumb aí. Cara dele escrito, cadê minha droga? Cadê minha droga? Cadê a expansão da consciência? Cadê o negócio? Cara, cadê... Isso no livro fala muito, né, cara? Você fica... E no filme você nem entende, né? Tipo, tem uma frase no segundo... Quando ele bebe aquela parada, ele fica... no livro ele fica semanas meio morto lá. Não, a água da... Isso tudo são aqueles atalhos que eles fazem como... Tipo, o Senhor dos Anéis faz isso pra caralho. O Senhor dos Anéis... O que o Peter Jackson fez? Cara, a jornada leva, sei lá, 4 anos. Eu não sei, tô falando de... Eu não lembro ao certo. Mas é muito tempo. Leva muito tempo para os caras saírem ali do condado, né, e chegar na Montanha da Perdição, leva muito tempo. Tem muita coisa que acontece. Eles ficam meses num lugar, daí o cara fica preso 2 semanas, não sei aonde. Tá. Se você olha ali no... Senhor dos Anéis. No Senhor dos Anéis, parece que passaram... Tudo, o cinema sempre parece que passaram 6 meses. É. Né? Mas 6 meses, eles chegaram, o Frodo e o Sam saíram daqui e chegaram ali. Tá bom. 6 meses, acho que foi 6 meses, né? Não é tão grande. No Duna, aquele momento em que eles ficam enfrentando os Harkonnen, sei, que eles ficam minando a produção de especiaria, de tempero, que eles ficam ali atacando guerrilha, são 4 anos. Ah, é 4 anos? 4 anos que eles ficam ali. No filme dá a impressão que aquilo é coisa de semanas. Ali, o que eu faria? Montagem. Sobe a música, vai a montagem. Pá. Né? Tipo... Pô, taca ali, taca aqui, aí paraná. Pô, mostra o cara com um bebê. Fala, olha, nasceu o bebê do Paul. Né? Tipo, cara, de onde veio esse bebê? Não sei, mas tá na montagem. A montagem resolve tudo, a montagem é mágica. Mas o Villeneuve fala, não, a montagem deve ser brega pra cabeça dele, entendeu? Tipo, mas pô, o rock tem as melhores montagens do cinema, são do rock. Ele treina lá. Aliás, quem que tem um amigo meu, cara, alguém que falou esses dias que eu achei genial, não fui eu que... Não, foi o Didi Braguinha. O que que ele falou? O Didi Braguinha falou isso. Tava matando os robôs gigantes. Matando robôs gigantes. É. Foi genial. Ele falou assim, não, a montagem acabou com a mente do jovem, porque ele acha que tudo é fácil, que você põe uma música e você vai treinar 30 segundos e você vai conseguir ser um Bambam pensou isso, antes de enfrentar o Popó. Ele viu as paradas e falou, não, 4 meses é suficiente. Fez Reels, né? Fez uma semana de Reels. Esquece que o cara tem uma vida naquele esporte. Tem uma vida investida naquele esporte, tem uma vida sofrida naquele esporte, tem uma... Né? Cara, não é só se treinar, velho, é você viver o bagulho. É. Então é um negócio que é foda, cara. Tipo, eu teria ido para outros lugares. Eu acho o filme brilhante, mas como fã investido naquilo e nas maluquices, eu acho que eles tiraram maluquice demais. Mas ao mesmo tempo eu entendo, porque você vê as pessoas falando, fala assim, nossa, eu achei muito complicado. Eu falo assim, caralho, ô louco. Por que que você achou muito complicado? Porque você só assiste TikTok, sabe? Você só assiste TikTok. Os caras falam que é complicado. O TikTok e o Reels e os Stories e as coisas todas e os Shorts, essas coisas estão transformando a sua mente num pudim. Você tá virando um pudim humano que... E eu falo isso porque eu sinto às vezes minha mente se transformando num pudim. Pô, às vezes eu vou ler um livro, eu tenho que ler 3 vezes a mesma página. Falo, cara, foca aí nesse negócio. Eu sinto a minha mente se transformando num pudim, porque tem dias, e eu fico com uma raiva, velho, eu fico com uma raiva quando eu falo assim, caralho, eu não sei há quanto tempo eu tô fazendo doom scrolling. Sei. Né? Eu não sei há quanto tempo eu tô aqui passando essa porra pra cima, com ele me dando microdose. Microdose. Falo assim, olha esse cachorro, caralho, que engraçado. Olha o cara desentupindo uma pia. Que é isso, mas você sabe que meu Reels meu feed é gente desentupindo coisa, limpando coisa. Pegando aquelas coisas antigas e limpando e virando uma coisa nova. Esse tipo de coisa, sabe? Um neurocientista que veio aqui e eu depois fui ler a matéria falou que a primeira geração que é menos inteligente do que a anterior é essa agora. E eu morro de medo de, sabe, tipo... Só que aí que tá, tem um momento ali que eu percebo, falo assim, mano do céu, eu caí. Eu caí no buraco da minhoca aqui, entrei na toca do coelho e... Às vezes eu me dou conta também que eu... Putz. Aí você pega, joga fora e fala, preciso fazer outra coisa, vai fazer outra coisa, larga essa merda. Mas é muito isso, cara. Tipo, a gente tá se transformando em pudins. Pudins movidos por dopamina. Por uma dopamina fofa ali, tipo, é isso. Daí é... Mas isso vem dessa porra, daí tipo, comecei a falar, cara, então beleza, vou assistir 3 horas de Masterclass do Neil Gaiman, tá ligado? Que vai Pelo menos vai me agregar pra caralho, e vai mesmo, e eu saio, nossa, eu saio encantado dessas coisas. Então, porra, isso é que é legal, aquilo te dá uma vontade de fazer alguma coisa. O curso, que não é o que acontece quando você fica vendo TikTok, você não tem vontade de fazer nada. Você não sai do TikTok e fala, vou fazer... A não ser que seja um criador de conteúdo de TikTok, né? Mas... Tem excelentes podcasts de... que se aprofundam nas coisas. Podcast de história. Adoro podcast de história. Também, eu adoro fazer. O História em Meia Hora, do professor Vitor. Sim, vieram aqui. Veio aqui várias vezes. E tem um episódio dele com a Segunda Guerra Mundial. Vamos fazer a semana que vem, se não me engano. Dia D, só sobre o Dia D. O Wickley está lançando um livro sobre o Dia D. Cara, essas coisas eu piro. Guerra do Vietnã a gente fez. Fez sobre... Cara, Dia D, eu era tão obcecado pelo Dia D, mas tão obcecado pelo Dia D, que eu li o livro lá que inspirou Band of Brothers, aí li o livro da Easy Company lá dos caras do negócio. Aí eu falei, não, eu preciso ir pra esse lugar. Eu fui pra Normandia, eu fiz a viagem pra Normandia, que é uma Normandia, cara, não tem nada. Você tem o Mont Saint-Michel lá, que é um lugar maravilhoso, mas da França inteira, o lugar que menos tem coisa pra ver é a Normandia. Né, um lugar que só chove e tal, mas a Segunda Guerra tá lá ainda para você ver. Tem um monte de museu que é casa de família. Aliás, parece até um negócio aqui, né? O cara vai colocando as coisas, tipo, ó, aqui, olha, máscara de gás, não sei o quê. Ele vai empilhando os troços. Você vai na casa do cara, paga lá uma merreca lá, o cara acende a luz, ele tem um acende a luz. E numa dessas, eu tava na casa de um cara desse, no museu do cara, e lá em cima tinha um display com uma carta e um manequim. E eu olho, cara, e é a do do Tenente Winters, do Band of Brothers. Nossa. Porque o cara é real, né? Todos os caras do Band of Brothers são reais lá. Você toma até um susto, né? No final do... Eu olhei aquilo e falei assim, puta, aqui eu parei. O cara, ele foi visitar a Normandia depois de velho e tal, e chegou lá e viu o museu do cara, e ele ficou tão comovido com aquele museu, como o cara trata o negócio e tal, que ele mandou o uniforme dele para aquele museu. E porra, velho, eu fiquei emocionadaço na hora. Meu cachorro quase chamou Tenente Winters. Por pouco ele não chamou Tenente Winters. Mas ia ser um nome bizarro. Band of Brothers, quando eu pego alguém que não assistiu, eu assisto de novo. Meu pai tá vendo o Masters of... Então, me falaram tão mal que eu assisti Pacific. Não é mal. Vale, então? Então vou assistir, porque me falaram tão mal... que eu fiquei assim, eu não quero ter essa experiência. Não é Band of Brothers, não vai ser. Não é, nada. Mas Pacific também é bom, cara. É, mas eu tô curtindo, cara. É. Tem algumas coisas que são bem legais, assim, tipo... Tem algumas coisas bem legais. E tem algumas coisas, tipo... Infelizmente, o Austin Butler, que faz o Fade no Duna... É. Ele tá preso no Elvis Presley ainda lá. O menino não consegue sair, do Elvis Presley lá. Tem umas horas... Tem hora que ele consegue... No próprio Duna tem uma hora que ele faz... Não, sei lá... Elvis! Parece aquele meme do Leonardo DiCaprio. É. Aquela cena aquela cena do Era Uma Vez em Hollywood, né? Eu conheço essa referência. Exato. Tipo, caralho, olha eu, porra. Saiu do... Olha o Elvis ali, sabe? Tipo, olha o Elvis. Safado. Verei. Mestres do Ar, né? Mestres do Ar, tá? Não é Apple Plus. Eu tô gostando. Tô gostando do... Eu falei ontem aqui pro pessoal, qual que é da... É da Apple também? Tá no... Vou fazer um xixi. Manda uma pergunta, eu vou tentar lembrar. Constelação, tá vendo? Constelação tá foda. Muito bom, muito bom. Manda uma pergunta, eu preciso fazer um xixi. Constelação tá foda. Vou falando de Constelação enquanto você tá mijando. O Constelação começa aparecendo aquele Gravidade da Sandra Bullock, e dali a pouco ele tá um treco meio alien, mas não tem alien, e depois ele tá numa parada meio... Agora ele tá entrando num negócio meio de realidades paralelas, mas também você não sabe se é isso, se não é isso. É um trequinho maluco. Tô gostando. Tô gostando de Constelação. Tem pergunta aí? Tem. Manda uma pergunta, então. Vamos lá, ó. A Júlia Ribeiro Sanches perguntou qual gênero de cinema você acha que vai ter mais espaço entre os filmes? Como assim? Só terminando de Constelação, hoje é quarta, né? É. Então, episódio novo hoje. Episódio novo. Cara, não sei te dizer qual é o gênero. Eu acho que essa... Eu acho que ela tá falando assim, teve a época do super-herói, agora o quê? Eu não sei se... Olha... Com essas novas ferramentas de inteligência artificial... Vai vir uma enxurrada, né, de filme. Vai vir uma enxurrada de coisas muito grandes. Assim, se você parar pra pensar no Godzilla Minus One, que não tem inteligência artificial, não sei se eles usaram alguma coisa ou não, mas tipo... É um filme que foi feito muito barato, com efeitos que são lindíssimos, mas é aquilo, é tecnologia chegando num lugar que dá pra você fazer um filme de monstro que parece que custou 100 milhões de dólares, que custou 5. É. Eu não sei quanto custou, mas tipo, custou super barato. Padrão japonês de custo, e o filme é incrível, porque além dos efeitos serem muito bons, a história é inacreditavelmente forte. Assim. Não tem streaming ainda, né? Não chegou. Ainda não. Ver, porque eu não vi no cinema. Godzilla Minus One. Meu Deus, que filmaço. O Monarca eu já gostei da sériezinha. Puta, Monarca não consegui não terminar. Não te pegou? Não. Não consegui terminar. Achei meio estranho. É? É, sei lá. É, nada demais, mas eu gostei. E... Então não sei, mas eu acho que talvez esses filmes que são mais exíguos hoje, né? Que são filmes que tem menos porque eles são mais caros, devem se popularizar. Então qualquer produtora pequena que o cara tiver uma ideia de um filme de ficção ou um filme de super-herói, talvez esses filmes caros vão baratear. Qual é esse que todo mundo elogiou, que eu assisti também no streaming do ano passado? Tem aquela nave em cima que soltava o raio e ia matando a galera toda. Putz. Ah, vai ser difícil com essas... Contar um pouco de informação, saber. Mas, cara, os efeitos são maravilhosos. Tem uns robôs tudo meio velho. É lá, tipo, Vietnã, parece. É, tá. Você tá ligado, né? É o filme do... The Creator. Redenção, não, né? Alguma coisa assim. Creator, o nome The Creator. Em inglês. Cara, que filme legal, né? De efeito especial. Lindíssimo. Foi um flop, velho. Foi um flop? Foi um fracasso no cinema tão gigantesco. Sério? Puta, deu dó, assim. Deu dó, pra gente, eu achei um filmão. Resistência. Não sabia. O que você acha que os caras erraram? Não faço ideia, cara. Ali eu não faço ideia. Esse é a falta que faz aquela uma franquia, sabe? Tipo, um nome conhecido, uma parada assim, faz falta, infelizmente. Assim, a galera precisa... É porque eu entendo também, né? Porque, tipo, você fala, cara, eu tenho um dinheiro. Eu tenho um dinheiro para meu entretenimento. É caro. É. Né? Eu tenho um dinheiro. É muito. Mas, ó, vou dar uma dica para... Hoje em dia... Tem aqui em São Paulo, por exemplo, tem o Cine Belas Artes. Cinema de rua. É. Tesão. Ali, esquina da Paulista com a Consolação. Segunda-feira... Custa R$10 se você tiver carteira de trabalho. Tá. R$10 o cinema. E a pipoca deles é uma delícia. E é mais barata do que os dos multiplexes e tal. Então, porra. Vai lá. Vai lá. 10 conto. Eu tenho ido toda segunda, velho. Porque é do lado da minha casa, é pertinho de casa. Vou a pé, volto a pé. Quando eu morava lá na... Não gasto nada. É do lado do metrô Consolação. Angélica é direto, cara. Do lado do metrô Consolação... Sabe, pega o metrozinho, desce lá, cara, você não vai gastar nada. Então, tipo, é só uma coisa, você tem que se programar, né? Segunda-feira, né? Tipo, tem gente que, putz, você vai trabalhar no outro dia cedo e tal, é mais difícil, mas você vai economizar uma grana. Tipo, realmente, ir ao cinema no horário de pico lá, do sábado à noite... Ah, esquece. Você vai pagar caro, porque é a hora que todo mundo vai e tal, tipo... Vou falar, a sala é a do Belas Artes é a melhor? Não, de jeito nenhum. Não é. Mas, nossa, é melhor do que ver no streaming. Guardar pra ver no streaming. É 10 conto. Fale, Tuti. Ó, a Fernanda perguntou aqui. O problema dos filmes de herói atualmente são os fanservices, a produção porca ou só saturou? Eu não acho que fanservice é problema, acho que é uma pegadinha que você tá tentando fazer comigo. Sim, tô tentando você cair em... Não... Eu assim... Mas aí que tá. O filme não pode ser feito pelo fanservice. O fanservice ser o núcleo do... O fanservice, ele é um prêmio. Ele é um... Uma cereja. Ele é uma cereja para um tipo de público. Tipo, porra, eu tenho direito de ser premiado porque eu tô investido naquele universo há 30 anos, há... 40 anos em certos casos. A Marvel, eu leio 18 anos de idade. Pô. Então, tipo, caralho, tô 40 anos. Marvel, DC, desde 40 anos lendo essa porra. Custa me dar uma coisinha. Custa me dar fazer uma referência a uma capa de quadrinho. Lá, não sei, né? Mas, tipo, beleza. Um monte de fanservice não vai... Um filme inteiro de fanservice não vai me agradar. Não salva o filme. Não salva o filme. O que salva o filme é emoção, é narrativa. É você conseguir se enxergar ali. É você conseguir se sentir na pele do protagonista. Cara, pra mim, os grandes filmes são aqueles que você sai do cinema respirando como o protagonista ou a protagonista. Você sai andando diferente. Você viveu a vida de outra pessoa durante 2 horas ali e tal. Então, tipo, é o filme que muda teu estado de espírito, sabe? Que muda teu... Você entra de um jeito e sai de outro. Eu, pô, essa semana fui ver o Dias Perfeitos, do Wim Wenders. Bom? Puta que pariu. Mas assim, é um filme que 90% das pessoas, por estarem no modo pudim, sabe? E outra, vou te falar uma outra coisa. Se eu tivesse em casa, eu não consigo assistir Dias Perfeitos. Por quê? Porque a minha casa é muito confortável. A minha casa ela é modulada para o meu entretenimento e meu conforto. Então eu deito ali, eu tenho meu cachorro me olhando com amor e querendo atenção. Eu tenho o meu celular disponível para eu jogar Marvel Snap a qualquer momento. Eu tenho... O interfone, que o cara vai tocar ali, que eu pedi uma comidinha. Sei. Eu tenho o... Sabe? N coisas acontecendo. Eu tenho o barulho da rua, alguém grita, você vai... Quem que tá gritando na rua? Você vai lá, o que tá acontecendo? Pô, cara, tudo é distração na tua casa. Tudo é distração. Tua casa não é cinema. Cinema é um destino. Cinema não é o cinema em casa não existe. Cinema em casa, sabe como vai existir? Se você fizer uma projeção na sua casa... Num porão. Você faz uma projeção, se tiver um som decente, faz uma projeção. apaga tudo, desliga tudo, tira o cachorro da sala, você não escuta nada lá fora, você não... Tipo... Talvez chama um vizinho chato pra tentar ficar conversando ali, você manda ele calar a boca pra aumentar. Tem esse lado do cinema, né? Então, na minha casa, eu não consigo ficar concentrado mais do que X minutos. É bizarro. E eu tenho sono. Meu sofá é confortável. Eu assisto filme deitado, não assisto filme sentado. Eu também. Eu assisto filme sentado. Assiste, senta, faz a pipoca, desliga tudo, pega ela, põe no teu colo, dá o play no bagulho, sentado, e fica sentado. Mas é impossível, você vai se ajeitando, você vai se coisa, você lembra de uma coisa e você fala, puta, isso aqui eu não posso deixar pra depois, eu vou esquecer. Sabe? Então, tipo, e esse filme é um filme que exige de você, ele exige sua paciência. Porque é um filme sobre rotina, sobre cotidiano. É um filme sobre cultura japonesa, é um filme sobre a obsessão do japonês em fazer as coisas direito todos os dias. O Dias Perfeitos não é porque ele... Caralho, olha, todo dia ele tá indo fazer algo diferente, fazer algo novo e se surpreendendo com é o cara... O cara limpa banheiro e todo dia ele vai lá e ele limpa banheiro do melhor jeito que ele consegue limpar. E acontecem pequenas coisas, mas... O lance do treco ele te levar para o cotidiano desse cara e você entender o que é um dia perfeito para ele, sabe? Ele vai lá no banho, ele toma o banho dele, ele vai comer o ramen no mesmo lugar que ele vai todo dia e ele participa da conversa, ele olha, ele analisa o mundo e... Mas é lindo. E toca Lou Reed, então pra mim, tocou Lou Reed, mano, tipo, toma aí, quantas estrelas você quer essa porra? Tocou Lou Reed, já tocou, e toca Lou Reed e toca Velvet. Porra, então tá bom pra mim já, isso aí tá bom, porque são as músicas são as músicas que o meu cerebelo tá acostumado, ele aceita, ele fala, tá em casa, isso. Falei, vim Wenders, cola aqui em casa, porra. Vamos comer uma pizza, vamos ouvir um Lou Reed no vinil, cola aí. Acho American Fiction, comecei a assistir, achei genial. E eu parei porque eu falei, eu queria assistir com alguém. Eu tava em casa e eu falei, eu quero assistir com alguém. Não quero assistir sozinho. Porque sozinho eu vou cagar esse filme. Por quê? Porque é isso, eu vou ficar distraído. Ah, vai te distrair qualquer coisa. Entendi. Se eu vou ficar distraído, eu quero no mínimo conversar com alguém. Então eu estou armando... Saquei. Ô, Tuti, você que agora tá namorando, mas ela não está aqui, não dá pra ir num cinema, né? Sim. Manda uma pergunta aí. Ó, vamos lá, ó. O Pedro mandou aqui, ó. Conheci você jogando videogame com Danilo Gentili. Queria saber se você voltaria a fazer algo assim, mas não necessariamente com ele. Tipo, de games? Você fazia um gameplay assim? Não, não faria um gameplay nunca. Dá trampo, né? Porque aí você perde o tesão de jogar, é isso? Cara, aquele gameplay... Era o que? Tipo, qual jogo? Era de vários jogos. A gente fazia, a gente gravava um monte, mas o trabalho que ele dava... Por quê? Porque é o seguinte... Tem um negocinho ligado e tá gravando a tela. Mas tem uma câmera em você, é isso? Era eu e o Danilo Gentili jogando videogame. Cada um na sua casa ou os dois juntos? Tá. Juntos. Era ele jogando, na verdade, e eu batendo papo com ele. Mas eu preparava, eu jogava, eu ficava ali, eu fazia um roteiro. Não um roteiro das piadas dele, mas eu fazia... um roteiro de situações possíveis que eu achava que talvez ele ia ter reações engraçadas. Ah, entendi. Então, e ele me surpreendia em todos os programas, porque ele sempre ia fazer algo que eu não tinha programado. Tinha certas coisas que, tipo, sei lá, a gente tava jogando Assassin's Creed, o Black Flag, ou Black Flags, não sei, aqui é ou de pirata. E a gente tava andando um negócio que eu queria que ele chegasse num lugar que tinha um negócio engraçado ali acontecendo, que eu achava que ele tinha uma briga. Mas ele não ia até lá, porque ele no caminho, ele parava que tinha um sujeito pintando a coisa e o cara só ficava pintando no mesmo lugar, porque é aquele, né? Sei, e ele fazia uns comentários engraçados e tal, e a gente ficava ali 10 minutos e tal. Mas, puta, editar isso... É que aquele tipo de gameplay não era um gameplay, era um programa de humor... Alguém não ia assistir aquilo pra aprender a jogar, né? Era um programa de humor roteirizado, situações... Não era roteirizado, eram situações preparadas... para o improviso possível ou não do Danilo Gentili. Eu levava horas preparando aquilo, fazendo save, Putz. Sabe? Deixando um monte de save, daí eu tinha o meu roteiro de saves, falando agora vamos dar load nisso aqui, segue aqui. Então, tipo, aquilo era um... Aquilo foi uma das coisas mais difíceis de produzir que eu já fiz. Mas fazer um só você jogando de boa, não? Não, porque eu não consigo ficar jogando e falando. Eu não sou o cara que joga e fala. Eu não sou o cara que joga e fala. Eu fui naquele, no programa Fala Mais Joga lá do... Lembro, também a Bianca Jordão. Quando eu fui, não era a Bianca Jordão. Era o carinha do Lucy Baby. É, exatamente. Luciano Amaral, chama ele de Lucy Baby. Eu acho que eu fui com os dois. Eu fui com o Luciano Amaral e fui com a Bianca Jordão. Cara, eu não consigo jogar e falar também. Os caras ficam me perguntando. Não, você vai lá jogando, tipo, eu quero ganhar, eu quero jogar, eu quero jogar direito, entendeu? Então, tipo, e aí você fala, eu começo a falar e começo a errar. Então, tipo, é um negócio formidável, eu acho. O gameplay é um negócio bacana, mas eu não faria de jeito nenhum. Tipo, e outra, né? Eu quero... Estou na fase de me livrar, estou me livrando, me livrando de produzir conteúdo a partir das coisas dos outros e partindo para... o meu conteúdo, as minhas coisas. Eu posso... E, de novo, pode dar certo, pode dar errado, mas eu sinto que é o momento que eu preciso fazer isso. É Volte aqui quando tiver algum desses produtos. Eu preciso fazer isso nesse momento. Quero ver esse documentário. Eu preciso fazer isso. É um negócio que eu tô com muita vontade, muito... brilho no olho de fazer, saca? Ah, e se eu não fizer agora, vai fazer quando, cara? Você entra em outro projeto que não é isso e aí demora mais 3 anos. É, isso. Aí outro mais 5 anos. E aí vai passando tempo, né? Tipo, e aquilo, né? Então é um negócio que você fala assim, puta, e aí? Eu tenho que focar em alguma coisa que não é o dinheiro. Então é... Mas isso eu já fiz várias vezes, né? Tipo, isso aí já fiz várias vezes. O próprio Omelete também, no começo não dava dinheiro, né? Levou 13 anos pra eu ganhar dinheiro lá. Se fosse pelo dinheiro, não ia fazer. Levei 13 anos. 13 anos, olha só. Levei 13 anos. E você quer ganhar salário aqui, ô Tuti? 13 anos pra ganhar dinheiro. Cara, não só quero como se você puder me dar um aumento. Falou. Fechou. Mas você nem ganha salário, já quer um aumento? Como é que é isso? É verdade. Tem mais aí, Tuts? Cara, tem mais uma pergunta aqui, ó, que perguntaram se você já sofreu muito com exigência de artista. É, ele falou algumas, né? Cara, a maioria... Não, a maioria é super... Não tem essas coisas que o pessoal, tipo, de rock. Toalhas brancas e nos M&M's só de uma cor. Não, não. Teve um ou outro. Teve uns 2 ou 3. Mas, tipo, num universo de... É mais atraso, mais... Não, e também isso aí também não teve muito. Não, muito. A maior parte foi de boa. E esses cancelamentos, a pessoa não quer cancelar. Ela claro cancela que não. Precisou, porque são coisas que acontecem. Mas, não, essas excentricidades bizarras a gente enfrentou muito poucas. Aliás, puta, nenhuma bizarra. Comida. Bizarra, não. De comida, só como determinada coisa, ou quer uma coisa difícil. Tipo, você tem que respeitar. Comida, né? Tipo, comida sem respeitar. Mas nada muito diferente. Mas a gente cuidava do cardápio, né? Tipo, uma coisa que eu pensei na época... Pensei assim, falei, puta, tem gente que chega de manhã e vai embora à noite. O cara chega, desembarca no Brasil, dorme uma noite aqui, desembarca no Brasil às 9 horas da manhã, vem pra cá, faz o seu painel, e tinha gente que voltava no mesmo dia embora. Porra, faz um bate-volta. Bate-volta. Falei, como é que assim, a pessoa tá vindo pro Brasil e não vai ter uma experiência... Tem zero experiência no Brasil, zero. Falei assim, alguma coisa, um mínimo... de experiência a gente tem que fornecer. E aí, conversando com os caras do catering, eles falaram, vocês querem comida regional? Daí eu falei, puta que pariu, comida regional. Comida regional, vamos criar um cardápio que a gente ofereça um pouco de Brasil ali, tipo... Por exemplo, assim, o que você colocava lá? Uma comida... Coxinha, uma... Tinha o dia do... A coxinha tinha o tempo inteiro e tal, mas tinha o dia de comida baiana. Ah, tá. Acarajé, tal. Mas a gente, ao mesmo tempo, eram umas versões light. Não vai meter a pimenta que ia meter um dendezão louco lá e tal. Eram umas versões, o chefe fazia umas paradas inspiradas. Porra. Mas pra dar uma ideia, fala assim, cara, isso aqui a gente explicava. Fala, puta, isso aqui... E eu fazia um manual que tinha isso, tinha o cardápio e tinha explicação. Falou, nesse dia, terça-feira, a gente vai servir isso, isso, isso. Legal, isso aqui é um prato que vem de tal lugar. Porque a gente queria vender o Brasil. Queria vender, tentar vender um pouco do orgulho da qualidade. Eu imagino que muita gente que vem pra cá também é por ser Brasil. Para, eu nunca fui pro Brasil, quero conhecer lá. Mas puta, coitado, né? O cara vem pro Brasil, passa Mas a maior parte era isso? Era muito corrido mesmo? Todo mundo é corrido. É, né? Todo mundo é corrido. Muito, poucas pessoas... A gente falou do jogador número 1, o cara do jogador número 1. Quem? O ator? O ator do jogador número 1. É, Ty Sheridan, acho que é o nome dele. Dá uma olhada. Esse é louco. Por quê? Esse moleque veio com uma mochila nas costas, veio pela Warner. Sei. A Warner trouxe ele, ele chegou aqui. É, ele falou, puta, vem direto, atrasou o voo e tal. Ele falou, pô, tem algum lugar pra tomar um banhinho no pavilhão? Eu nem vou pro hotel. Aí eu falei, tem meu trailer. Aí mandei uma mulher limpar lá, guardar minhas coisas, encostar num lugar. Falei, usa o meu trailer. Aí o moleque foi lá, usou meu trailer. Tomou banho no meu trailer lá, tal, saiu. Camiseta branca, calça jeans e tal. E a mochilinha. Ele falou, eu posso guardar minha mochila em algum lugar? Eu falei, lógico, trava lá. É, e o cara fez o Cíclope nos filmes dos X-Men, fez o jogador número 1. Qual que é o nome? É Ty Sheridan mesmo. Ty Sheridan. E aí ele falou assim, pô, você tem umas dicas de onde eu podia ir e tal, aqui de ônibus, aqui... Como você quer ir de ônibus? Pra onde, brother? De ônibus? Você tá louco? Ônibus, você não, pra onde? Não é assim que funciona, cara! Eu quero pegar um ônibus aí, conhecer algumas cidades e tal, né? Daí eu falei... Aí eu falei, cara, você quer pegar um ônibus, conhecer uma cidade? Falei, nossa, esse cara tá ferrado, velho, mas sei lá. Falei, você, a rodoviária é tal, pega, vai pra Paraty, sugeri Paraty pra ele, que eu sugiro Paraty pra todos os gringos. É, eu acho que não tem erro também. Porque não tem erro, ela é meio colonial, meio praia. Tem restaurante bom. Tem restaurante bom, tem boteco legal, tem Mata Atlântica, tem um pouco de tudo ali. Ela tem um bom reflexo, ela é meio Rio, meio Minas, meio... Né, ela tem um pouco de tudo ali. Então eu falo, vai pra lá, acho que você tem vai ser um bom lugar pra você passar 2 dias e falar assim, pô, fui pro Brasil, conheci um lugar do caralho. Então, eu sempre indico Paraty. Pode crer. Mas o moleque foi de ônibus, velho. Cara, que doido. Doido, mas beleza. Teve um outro cara também, o cara que faz o... Que fazia The Walking Dead, que veio pra cá, que fez... E depois dublou o Caveira Vermelha nos filmes da Marvel, quando o Hugo Weaving não voltou. Esse cara, ele imita muito bem o Hugo Weaving e puseram ele pra ser a voz do Caveira. E ele também, ele fazia... umas temporadas mais avançadas do The Walking Dead, ele virou um dos personagens principais, recorrentes lá. E esse também, cara, tipo, passei uma lista de lugares lá, ele comprou os tickets dele de ônibus, um pouco de avião, um pouco de ônibus e tal, montou o roteiro. Que foda. E foi embora, foi sozinho, hein? Conhecer Brasil, mochila nas costas. Então, tipo, tem o cara que é mais, eu quero minha água, tal, precisa ser água tal, e que não vende no Brasil, que você tem que... Rebolar. Sério? Tem isso de tal água? Muito pouco teve, mas muito pouco. E tem o cara que chega e fala... E de me leva na putaria não tem? Ah, tem, mas aí eu não vou falar. Que legal, cara. Imagina, me leva pro fervo, eu quero Mas aí quem costuma fazer isso normalmente é os... Tipo, ele tem já os caras que manjam, né? Ah, normalmente sabe pra quem que ele pede isso? Pros caras da segurança. É, exatamente. Ele pede pro guarda-costas. Vem um guarda-costa aqui, né, que a gente fez... Cara, esse episódio é muito legal. Que foi o guarda-costa da maior parte dos caras que veio aqui, cara. A história que ele conta é muito louco. Quem que é? Você lembra o nome dele? Coptúlio. Tá ligado? É ele que levava. Então, é o Coptúlio, cara. É o Coptúlio, velho. É o Coptúlio que levava, é ele que levava. Todas as histórias com ele, cara. É ele que levava. Imagina. Mas ele não fala nome, ele fala nome. Não fala. Não, ele fala... Falou do Mick Jagger, às vezes que se perdeu, de um cara ou outro, mas tem coisa que ele não fala o nome, mas conta a história. Não pode falar. Né? Mas, tipo, tem, óbvio que tem. Que doideira. Óbvio que tem. Óbvio que tem. E aí você fala, caralho, velho, eu paguei a suíte presidencial do hotel, não sei o que lá. Tem tudo lá. Gastou uma bala de dinheiro, porque tava no contrato que tinha que ser essa suíte. O cara não dormiu nem um dia lá. Porra, é mesmo, né? O cara... Não dormiu um dia lá. Pô, vai dormir lá, né? Dorme um dia lá. Pelo menos volta pra lá. Porra, velho. Enfim, mas é isso. Érico, boa, obrigado demais. Como eu te falei, quando tiver esses projetos na mão, sair, lançamento, volta aí. Que você é um cara que a galera gosta muito e é sempre bem-vindo. E eu torço muito, cara. Eu torço muito porque eu tô nessa fase, eu quero fazer minhas paradas. Às vezes o cara fala, Vilela, não, eu quero fazer minhas paradas, cara. Quero fazer minhas coisas. Bate a idade também, né? Claro. Pô, se não for meu agora... Meu livro não tá fácil aí, não. Depois eu vou te mostrar. Lancei meu livro e meu quadrinho e agora é isso. Tô escrevendo o segundo livro. Animal. É crowdfunding, vambora. Animal. Então é isso. Quando o documentário, você acha que é o primeiro que sai dessas coisas suas que estão fazendo? Que sai. Então fechou. Volte aí. Obrigado demais. Obrigado aos patrocinadores, né? Tanto Insider, exatamente, quanto Hotmart, quanto... tá tudo no link, tá, né? Tá tudo no link, tá... Né? Falar em Hotmart, ó, lá, ó, vai exato, lá, vai, seu curso também está no... A gente vai deixar no link. Tá no link, tá na descrição, né? Exatamente. E o que mais que você tem pra dizer? Galera, é o seguinte, se você chegou aqui e ainda não deu like, está moscando, então já deixa o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhuma live e, claro, também torne-se membro, né? Exato, torne-se membro para participar de lives que a gente faz especial só com membro. Só com membros. E só lembrando, então, tem o podcast da Amazon que a gente tá deixando o link. O link, exato. Né? Para o pessoal assistir. Sim. A gente passou o filminho. Insider, que tá com esse desconto no mês do consumidor, pode chegar até 38%. 38%. E Hotmart. Conheça os cursos lá, inclusive o do Borgo. E eu estarei lá no Hotmart também. Eu invadi tua câmera aqui com a minha mãozinha. Não, tranquilo. Tipo... Depois me passa o contato do cara do Hotmart que eu quero fazer um esquema lá, quero fazer um curso. Aí sim. Não é? Exatamente. E você prestou atenção no papo? Cara... Você estava imerso no papo. Cara, sim. O que o pessoal escreve nos comentários pra provar que chegou até o final dessa conversa? Vocês querem provar pra gente? Tô com medo. Chegou... Não, vai ser de boa. Tá. Sai do quarto. Ah, tá. Sai do quarto. Lembrou? Não. Eu não tava... O Vin Diesel, sai do quarto. Ah, sai do quarto. Muito bom. Não, ninguém falou que era o Vin Diesel. Ah, tá. Ele falou, cara. Eu falei. Ele falou, tá tranquilo. Que era não, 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 ele falou. Cada vez que eu venho numa parada dessa, eu solto um negócio. Exato. Aí, porque quando vai se afastando... Eu lembro da última vez você falou que falsificou o negócio. Falsificava. Então, é isso daí, cara. Dá uma curtida, compartilha, beijo no cotovelo e tchau. Então, Érico Borgo, arroba Érico Borgo, pra saber das novidades, não é isso? Arroba Érico Borgo, meu Instagram lá. Tem Eu tô só usando Instagram agora, não tem mais YouTube. Twitter, eu parei Twitter. Também. Cara, sanidade mental se você do Twitter. Parei do YouTube. Tô só no Instagram, é a última fronteira, arroba Érico Borgo lá. E lá no link da bio... Tem para você se inscrever para assistir as minhas 3 aulas gratuitas da semana que vem, antes de abrir as vendas para a nova turma do meu curso Odisseia Criativa por Érico Borgo. Fechou. Então, não esqueça de colocar nos comentários. Não vou esquecer. Você viu aqui que tem 2 versões aí de Homem de Ferro aqui. Sim. Uma da Zona Sul e você é da Zona Oeste. Eu sou Zona Leste. Zona Leste. Zona Leste. Então tem 2 versões brazucas aqui do Homem de Ferro. Exatamente. Se os caras quiserem que volte aí o personagem, podem falar com a gente, aí a gente negocia. É ou não é? Isso aí. Fechou. Até mais. Valeu.